Oi. Hello? Oh. Muito boa noite, senhoras e senhores, sejam bem-vindos à nossa live da FAF TV no Mapazão Sicredi Série A 2024, muito obrigado pela sua companhia, teremos um super jogão de bola nessa noite agradável de sexta-feira, aqui no meio do mundo, aqui no meio do planeta, Amapazão Sicredi. 2024, jogão de bola, São Paulo e Oratório. As equipes entrando em campo nesse momento para fazer um super jogo. Para você, torcedor da Orca Demolidora, para você, torcedor do Tricolor da Zona Norte. Conosco está ele, sempre presente: Zeca Rocha. Boa noite, Zeca. Expectativa de um jogão, hein, Zeca? Boa noite, Zaque. boa noite a nossa audiência. É, hoje nós teremos um jogo de vida ou morte o São Paulo. São Paulo pode se afundar na tabela de classificação e o Oratório pode assumir a ponta da tabela. Então tem esse diferencial entre as duas equipes, né? É, mas a expectativa é realmente que possamos ter um grande jogo. É, o Oratório vem com uma base já Desde o primeiro jogo, sob o comando do Serginho Tanaka. O São Paulo teve sérios problemas é, no comando da equipe, principalmente no comando técnico. O treinador que veio para assumir a direção da equipe, não chegou, mas enfim, a expectativa é que nós tenhamos um grande jogo. Vamos pro hino nacional brasileiro! Beleza, aí no Nacional, o brasileiro tocado aqui no Milton de Souza e Correia. O Zerão, as duas equipes ali se cumprimentando, aquele fair play tradicional. E vamos à escalação. Vamos à escalação do São Paulo, que é o mandante do jogo de hoje. O São Paulo precisa do resultado e vem escalado com. Número 1, um, Neto. Número 2 é o Felipe. Número 3, Oiapoque. 4, Janiel. O 5 é o Felipe Pará. 6, para Gabriel. 7, Vandinho. 8, na capital vida. do meio do mundo, no estádio do meio do mundo. Vai começar o Amapazão Segredo 2024. Na disputa a maior conquista do futebol. O Paulo vem com a sua força máxima, né? É, depois de duas derrotas, São Paulo vem de força máxima aí com o Neto, Felipe, Oiapoque, Daniel, Felipe, Gabriel, Pauldinho, Jair, Marcos, é Vitor, Ritalis. Esperamos que essa equipe possa é, fazer um bom futebol, praticar um bom futebol e consiga, quem sabe, uma vitória. Ah, e para sair dessa situação vexatória com, com que a equipe São Paulina se encontra dentro da tabela de classificação. Portanto, essa é a escalação do time comandado hoje na estreia. O professor Romeu Figueira, que é um grande treinador, um treinador vencedor do futebol amapaense, estreando aí no comando técnico da equipe do tricolor da Zona Norte, aí, Romeu Figueira. Vamos à escalação do oratório da Orca Demonidora, o time do bairro de Santa Rita. Vamos à escalação: 12 Felipe, 2 Ricardo, 4 Léo Reis, 5 Diogo, 6 Ionha, 7 Neverton, 8 Luan, 9 um dos artilheiros do campeonato Abuda, 11 Almir, 13 João e o 20 Igor. Esse é o time do Oratório Recreativo Clube comandado pelo professor Sergílio Tanaka, Zeca. Olha, é a mesma equipe que vem jogando desde o início da competição. Tá? É, venceu o primeiro jogo, venceu o segundo, venceu muito bem. E hoje, é, frente à equipe do São Paulo, espero que o oratório repita o bom futebol que praticou é, na sua estreia no campeonato e também quando venceu a equipe do Macapá por 2 a 1. Um, e na sequência, é, teve aquela vitória espetacular frente frente à equipe do Santana por dois tempos a 0. A expectativa é realmente que nós possamos ter um grande jogo, uma equipe que tenta se reerguer dentro da competição, saindo, saindo dentro desse, sai de dentro desse buraco, que é a zona do rebaixamento, a, a, lá na última colocação da competição, e o Oratório que tenta alcançar a, a ponta da tabela com uma vitória na noite de hoje. Beleza, Zeca. A arbitragem vai ser comandada hoje por Daniel Bulhosa. Ela é um árbitro experiente do futebol mapaense. O assistente número um, Salmão Lopes. Assistente número dois é o Igor Cordeiro. E o quarto árbitro experiente, Samuel Santos. Esse é o quarteto da arbitragem para esse jogão de bola entre São Paulo e Oratório. Tricolor da Zona Norte contra a Orca Demolidora. A expectativa, Zeca, é o torcedor já está com a gente na nossa live. Obrigado para você que já tá com a gente na nossa transmissão. O Ajeu e o Fabrício estão ligados lá no Bairro do Coração. A, a Jane Jordão também tá ligada aqui com a gente. O Alex pimenta. O Alex Pimenta também tá com a gente, a Larissa Tamires, o Brian. É, se inscreva no nosso canal, chame a galera para assistir junto com a gente aqui a nossa transmissão. Curta aí, compartilhe, comente. É importante para o crescimento do, do nosso canal da FAF TV, que transmite todos os jogos do futebol malpaense. Zeca! Pois então, né, Isaac? Se você não puder vir ao estádio para assistir o jogo ao vivo... É... É, no zerão, você assiste pela FAP TV, a melhor imagem das transmissões é, do Amapazão, se credo, governo do estado Amapá, é, nas plataformas digitais. Estamos aí no YouTube e você deixa aí a sua colaboração, participando, deixando aí os seus comentários, como é que está a nossa transmissão, como é que está a imagem. Você vai analisando aí da sua residência, da sua casa, onde você estiver com seu tablet, com seu, com seu é, iPhone, com seu smartphone, no seu notebook, enfim, onde você puder estar, você possa curtir aí essa grande transmissão de mais um Jogaço pelo Amapazão, se crede, Governo do Estado Amapá 2024. Beleza, vou um abraço aí pro Alex Pimenta, o Lázaro Jesus, o Brian Sarraf, a Larissa Tamir está junto com a gente. Alô, aqui no Silva, aquele abraço para você, meu garoto. Vamos pro jogão de bola. A arbitragem já está por ali, tomando as últimas providências, para que possa iniciar esse jogão de bola. Lembrando que o oratório vai em busca da liderança do, do campeonato mapaense Cicred 2024. E o São Paulo, como disse o nosso amigo Zeca, tá procurando sair uma dessa zona desconfortável aí que é a zona de rebaixamento. Esse ano tem rebaixamento, Zé Carlos. Pois então, tô falando que tem um rebaixamento. É mandando um abraço lá pro Tiaguinho. Alô, Tiaguinho. Mandando um abraço pro Tiaguinho, grande craque grande do, craque do, futebol, do mapaense. futebol mapaense, Uma passagem bonita também no futebol paraense. Mas enfim, o trio de arbitragem é um trio credenciado para britar, para britar, a britar essa partida de futebol. Nós aproveitamos para mandar um toque no coração para a galera lá no Mazagão, o Sérgio Silva também, o nosso Bada, também prestigiando, o, o diretor do MAC também, é, o Calango também curtindo o programa, e a galera lá na Cadê, o Pita e a Gesi também já estão curtindo aí através é, do canal da FAPTV as imagens desse jogaço, daqui a pouquinho, desse nesse jogaço sensacional, entre Oratório e São Paulo Futebol Clube, o Tricolor da Zona Norte. Manda um abraço também aí, Zeca. Enquanto não começa o jogo, manda um abraço para o Júnior também, o Júnior Preto, que está direto da Feira da Santana, na Bahia. Que maravilha. Olha o Bahia, ó, tá ligado com a gente lá, o nosso amigo Júnior. Obrigado, Júnior, pela companhia. Obrigado a todos que estão com a gente. A gente pra aproveita ser... também e mandar um toque no coração para o pessoal lá no bairro do Boricção, né? Estão nos acompanhando. A galera não está participando ainda aqui no chat, mas deixa aí o teu um recadinho aí no chat. Mas eles me falaram, Zé, nós estamos ligado lá na transmissão. Manda um alô para nós, a Maria Helena, a professora Maria Helena, o Mário e a Ellen Ribeiro e a Ágata. Assim como a Patrícia e o Irã, lá na Rua Vó no bairro do Novo Buritizal. Beleza. Obrigado para você que está chegando com a gente. Tem um... Acredito que o policiamento ainda não chegou aqui no estádio Milton de Souza Correios Zerão, por isso o jogo está retardando um pouco mais. É Só pode iniciar o jogo. Né? E aí. Vamos o pro, pro torcedor que está chegando agora, Zeca. Vamos passar a escalação é. de novo do, do tricolor da Zona Norte. O São Paulo técnico estreando hoje. O professor Romeu Figueira vem trazendo a seguinte escalação. O goleiro número um é o Neto. Dois, Felipe. 3 Oiapoque, 4 Janiel, 5 É o Felipe Pará, 6 Gabriel, 7 Vandinho, 8 Jair, 9 Pro Marcos, 10 Pro Zevito, 11 Pro Thales. Essa é a onzena comandada pelo técnico Romeu Figueira, que tá ali, já tá na estreia do campeonato aí. E vamos à escalação da Orca Demolidora, o Oratório Recreativo Clube, que traz o goleiro, bom goleiro Felipe Machado, 12. 2, Ricardo, 4, Léo Reis. 5, Diogo. 6, Ionhan. 7, Neverton. 8, Luan. 9, o Artilheiro do Campeonato Abuda. 11, Almir. 13 é o João. 20 é o Igor. Lembrando que o João, camisa número 13, é um do, da dupla de zaga, aí. Juntamente com o Léo Reis. Faz a dupla de zaga aí com o Léo Reis. E o São Paulo, é. Meu caro Zeca, o São Paulo é um clube fundado em 1988, né? Com um, um grupo de empresários. Fundou aí o São Paulo, que tinha o um apoio de uma rede de supermercado aqui da cidade, que prometia um futuro promissor, mas não vingou muito. Mas continua lutando aí no futebol mapaense. Na base, o São Paulo tem ganhado alguns títulos aí no profissional. Tá buscando, tá buscando aí o São Paulo um título aí no futebol profissional. O tricolor da Zona Norte, como é conhecido o São Paulo AP, Zeca. Pois então, né? O São Paulo é um clube que surgiu recentemente no futebol mapanense, mas que já rebelou grandes jogadores. Tem uma boa base o São Paulo, já representou o futebol mapanense é, na Copa São Paulo de Futebol Júnior. Foi uma das melhores apresentações... Do futebol mapanense nessa competição, e abertura do calendário nacional, que é a Copa São Paulo de Futebol Juniores. E nós estamos tendo um, um pouco de atraso no jogo, avisando aí para o nosso torcedor, a galera que está ligada aí no, na FAP TV, é devido à falta do policiamento. O policiamento ainda não chegou no estádio. A, a delegada, o delegado da partida já está providenciando, já está em contato com. A, a direção da polícia militar para sabermos qual é o motivo do atraso. Os policiais não chegaram a tempo. Até agora no estádio é, Milton de Souza Correio, o Zerão, e nós vivemos essa expectativa muito grande do começo do jogo. Tem um pouco de atraso. Mas quebra, isso... um pouco o, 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 quebra. um pouco o quebra um pouco aquecimento dos atletas, né? Que ficam ali meio parados ali, inquietos, porque. É, existe toda uma preparação, né, Zeca? Para o atleta entrar, tem o um aquecimento antes da entrada, desce lá no túnel, pega o seu uniforme, faz aquela última corrente de oração, vem para o campo e aí tem um pouquinho de atraso aí. Pedimos ao nosso torcedor que daqui a pouquinho vai enrolar a bola, sem dúvida nenhuma, aqui no Milton de Souza, Correia o um zerão o meio do planeta, Zeca. Pois é, então. Avisando aí para o torcedor, nosso torcedor que assiste, o nosso internauta que nos assiste em outros estados, em outra parte, qualquer parte do planeta, é que esse estádio aqui, a linha divisória do Gramado, você está enxergando aí essa linha divisória, lá onde estão os, o trio de arbitragem, é a linha que divide o planeta Terra em dois hemisférios, o Norte e o Sul. A equipe é, é Tricolor do São Paulo está na, na no hemisfério sul e a equipe azul clara, né, que azul celeste, está na no hemisfério norte. Nós estamos bem no meio do planeta Terra, na ponto zero do globo terrestre. É um ponto interessante, né, para a gente frisar sempre é um na nossas, transmissão, né? é um nas nossas do transmissões, na nossas transmissões. É um estádio que a linha divisória do gramado, a linha do meio de campo, como é conhecida é a mesma linha que divide o planeta em dois hemisférios. Beleza, Zeca. E o Oratório Recreativo Clube é de de agosto de 1969. Tem como mascote aí a orca, né? que tem como clube Orca Demolidora. E o tem um título do futebol apaixonante em 2012, né? E atualmente está em terceiro lugar, buscando aí a liderança do campeonato. Foi um clube que surgiu dentro da comunidade católica da igreja. Nossa Senhora de Fátima, do bairro de Santa Rita, né? Por um grupo de jovens comandado por Odoval Moraes. Os atletas na época, Zeca, eles eram obrigados a participar da missa. É um assim... detalhe aí do oratório na época da sua fundação. Pois então, alguns clubes, Amapanha, surgiram desses grupos oratorianos. Por exemplo, a Juventus, que hoje não é um clube que já não existe mais, ele surgiu na época lá na Igreja São José. Lá ao lado do Teatro das Bacabeiras, bem na frente da cidade Depois surgiram o Ipiranga Clube que veio do Grupo Jovem da Amazônia também Da paróquia de Nossa Senhora da Conceição E o Oratório também surgiu da paróquia de Nossa Senhora de Nazaré Lá no bairro de Santa Rita Então foi um clube que veio crescendo dentro da sociedade, dentro do contexto do futebol é, e, no, e o bairro, os bairros onde o oratório pertence, onde ele surgiu, o bairro de Santa Rita, o torcedor é fiel. Já podemos visualizar aqui na nossa cabine ali a presença do Nicodemos, do doutor Nicodemos, que foi jogador de futebol também, atuou pela equipe do Oratório Recreativo Clube, logo na sua fundação, logo no seu surgimento no cenário esportivo. No futebol do estado da Mapão, podemos fazer a dupla de ataque com o Roberto Gato, o Carlinhos Moreira, Paulinho, enfim, aquele time que ficou na memória de muitos torcedores. Mas é isso aí, as duas equipes têm esse objetivo de buscar a vitória, fazer um bom jogo, e a gente acredita que nós teremos um grande espetáculo, mesmo porque o oratório precisa desse resultado positivo para assumir a ponta da tabela. E o São Paulo precisa sair dessa zona de desconforto, que é a zona é, do rebaixamento. Show de bola, Zeca. Mandar um abraço aí aos familiares dos, dos jogadores também que acompanham a nossa live. Curte aí, compartilha, se inscreve para fortalecer aqui o canal da FAF TV. Hein? E mandar um abraço pra galera que tá torcendo, que vai torcer hoje pro oratório, de familiares dos jogadores que vão torcer pro oratório, os familiares dos jogadores também que vão torcer pro tricolor da Zona Norte. A expectativa é essa: que o policiamento chegue para dar andamento aí a partida. Como a gente já disse, quebra um pouco o aquecimento. E aí a delegada da partida tá tomando todas as providências cabíveis para que a bola role aqui no meio do mundo daqui a pouquinho, Zé cara. Pois é, então. E o internauta, ele dá uma fugidinha aí da nossa live, né? É, esperamos que não. Mas por, pela demora, a demora do começo do jogo, nós já passamos aí para o nosso torcedor, que é devido à falta do policiamento no Estádio Zerão. Então, é um campeonato, é uma competição federada é, e o, o jogo não pode começar sem a presença é, da guarnição da polícia militar. Lembrando ao torcedor que amanhã também nós teremos transmissão aqui pela FAF TV. Amanhã tem. O clássico Tremi, né, Que é Trem e Ipiranga. Amanhã 19 horas a bola rola aqui no Estádio Milton de Souza. Outro Correio clube Zará. que surgiu de paróquias, né? O Oratório surgiu da paróquia de Nossa de Santa Rita, que fica lá no, de Nossa Senhora de Fátima, que fica lá no Santa Rita. E o Ipiranga clube que joga amanhã nossa também Senhora surgiu da Conceição, né? lá da, da da Prelazia de Nossa Senhora da Conceição. Bom, a ambulância está chegando. A ambulância já está aí. Lá no Maranhão, ontem o Sampaio Corria, né? o time boliviano lá é... de São Luís do Maranhão, conseguiu um resultado positivo ontem jogando. É, fora de casa pela Copa do Brasil conseguiu consegui um resultado positivo num campo é, quase que impraticável por bom futebol, mas conseguiu um bom resultado parabéns, a gente agradece aí a audiência da FAP TV lá em São Luís do Maranhão na Ilha do Amor exatamente, a galera também aqui ah, o, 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 o irmão do Almir direto da Bahia, valeu tá ligado aqui com a gente a galera toda o Silvestre França está torcendo para o Abuda. Obrigado. E aí a gente vai mandando o um alô para a galera que enquanto a bola não rola. Dá para saber qual é a, a naturalidade do Abuda? Eu acho que o Abuda é baiano. É, pelo que o pessoal tá mandando aqui. é Vamos lá. Quem souber a naturalidade do Abuda, passa aqui para gente. O Caio Martins disse: olha, um alô diretamente de Santa Cruz de la Serra, na Bolívia. Oh, temos um boliviano. Orca 4, ele disse hoje. Então a galera vai vai compartilhando, vai dando aqui o seu palpite, é interessante. Enquanto a bola não rola, a gente vai conversando aqui sobre a história do futebol mapaense que envolve São Paulo e oratório. O oratório que é comandado aí pelo Serginho Tanaka e o, o São Paulo estreando aí o professor Romeu Figueira. Como disse o Zeca, tem essa curiosidade, né? O São Paulo é, tá está. Tá com, tá com o terceiro técnico, praticamente hoje, né? Com o terceiro pois é, pois comandante é. na beira do campo. Vamos o, o, técnico, o técnico o, o, que o São Paulo anunciou, que era um técnico é, da Guatemala, técnico Guat, mais ou menos isso que se chama os Guat, é, da Guatemala, quem nasce na Guatemala. É, ele não conseguiu estrear na competição. Ele teve problemas de... É, se habituar de, dentro do, do, do futebol brasileiro. Não sei se foi clima, não sei que o que aconteceu com o cidadão que ele não estreou. E o seu interino, houve o técnico interino, acho que era. O seu auxiliar assumiu o São Paulo naquela derrota na estreia da competição. E logo em seguida ele, ele também não foi efetivado. E o diretor de futebol. Do São Paulo, foi o professor Vitor Jaime, assumiu a equipe do São Paulo e sofreu também um revés, sofreu uma derrota. E o professor e o presidente Ademos Padeirinho resolveu contratar realmente um técnico de futebol. E o professor Romeu Figueira foi a bola da vez e hoje ele estreia é, no campeonato mapanse, estreia em frente, em frente à equipe do São Paulo. No jogo dificílimo, no jogo muito difícil, que é enfrentar a equipe do Oratório Recreativo Clube. Beleza. O policiamento já está presente aqui no Milton de Souza Correio Zerão. O Abuda é de São Luís, no Maranhão. A galera já passou aqui a localização do Abuda. Obrigado para você, torcedor que tá ligado com a gente. Curte aí, compartilha. Se inscreve no nosso canal para você não perder nenhum jogo do Amapazão Secreto que tá interessantíssimo. Esse Amapazão Secreto promete ser o melhor Campeonato mapaense da história, sem dúvida nenhuma, pela qualidade do, das equipes, pela premiação também. E vale vaga duas vagas, né? Para o campeão, para o vice, para a Copa do Brasil e para o campeão também participar aí da Copa do Brasil, série D e Copa Verde. Então é um calendário extenso aí para o campeão. A mapasão de 2024: a árbitra Daniela Bulhosa olhou ali pro cronômetro, está valendo! Tem bola rolando aqui no Milton de Souza Correio. Zerão. Já sai jogando ali o Almir, deixa pro Iorra, perdeu a jogada. Sai jogando a equipe do Tricolor da Zona Norte, tenta ligar ali pro comando de ataque. A bola vai saindo, tá marcado o primeiro arremesso lateral pra equipe do Oratório, lá pelo lado direito um de ataque. Arremesso lateral vai cobrar o Iorra, sempre pra ele ali o camisa número a o jogo no comecinho no comecinho, jogando de bola. A galera vai chegando de montão pra curtir a nossa transmissão aqui pela Faf TV. O nosso canal no YouTube, transmitindo todos os jogos lá, o Mapazão. Despacha lá pro comando de ataque. Vai chegar ali o zagueirão da camisa número 13. Para afastar o perigo ali, o João Vitor, A bola fica brigada ali pelo meio do caminho. Vai dominando ali o Luan, dominou, deixou mais embaixo. Ó, a bola fica ali com o jogador, que é o Tales. Ele é rapidinho, passou do primeiro, do segundo, distribuiu lá pro camisa número 9, da equipe do longo da Zona Norte, que é o Marcos, a bola ligada de novo ali pro Tales, vai buscar um devolveu mais atrás a bola ali com o da camisa número 8 do São Paulo, que é o Jair. Sai trabalhando, sai trabalhando. A equipe do São Paulo vem pelo meio. A bola trabalhada lá pelo outro lado com o Tales, jogou para o comando de ataque na tentativa. Era com o Vandinho, chega para afastar aí o perigo ali. O João Vitor mas está marcado ali o impedimento na primeira tentativa de do Abudem, Zeca? Pois é, então, olha, o jogo começou com o oratório já tentando uma espetada lá pelo lado do canhoto, mas o São Paulo retomou a posse da bola. Tá conseguindo boas triangulações ali, principalmente no setor da meia cancha. Quer dizer, o São Paulo é, vem ganhando aquele, aquela parte do, do campo de jogo, é uma parte fundamental é, para que a equipe possa é, ter uma boa, uma participação efetiva dentro do campo de jogo, dentro da partida. E o São Paulo começou muito bem, está bem melhor do que nós vimos nos dois, jogos nos dois jogos anteriores aí. É, tem uma falta forte aqui, uma falta forte. O, o árbitro, a árbitra da partida, o assistente ali não marcou mas a árbitra Daniela de Bulhosa estava atento o, o Neverton foi parado no baile aqui jogado aqui fora do da pista de atletismo aqui do Milton de Souza Correio Zerão a arbitragem está pegando a primeira falta do jogo falta em cima do camisa número 7 ali o Neverton o árbitro Samuel que é o quarto que é o quarto árbitro do jogo tá dando uma olhada ali mas está tudo legal vai ser cobrada a falta ali pela equipe do Oratório, é cara olha o zagueirão é. É. O Geniel. O Geniel, muito forte, né? Nessa dividida no ombro a ombro, ele levou a melhor. Ah, o jogador do Oratório ficou sentindo ali. E o Hamilton resolveu marcar uma infração, infração que leva muito perigo ali para dentro da área da equipe São Paulina. Ricardo comanda a bola lá para o comando de ataque. Vem aqui o Thales para fazer a recuperação. A bola vai ficando aqui com o lateral direito da equipe da Orca. Ricardo que não quis nem saber, mandou aqui no meio da galera. 0 a 0 é o placar do jogo. Aqui pela FAF TV no Mapazão, se crede... 2024, aqui na transmissão. Isaac Pinheiro, Zeca Rocha, transmitindo a emoção do futebol amapaense. Que alegria, meu caro Zeca! Está transmitindo mais um jogo do Amapazão ao seu lado, Zeca. Para mim é também é um prazer, uma honra. Olha o São Paulo está bem melhor agora com o professor Romeu Figueira. né? A equipe está mais encorpada, é muito mais próxima, os jogadores mais próximo do outro, jogando em bloco. Isso já dá uma perspectiva muito grande aí, de que realmente o jogo vai ser um jogo pegado, um jogo cheio de muitas emoções. Vem para co a cobrança do arremesso lateral e honra, lateral esquerdo da equipe da Orca Demolidora. Trabalhou legal, vai sair mais uma vez lá de trás para afastar o perigo ali. O Luan, camisa número 8, perdeu a jogada. Olha o contra-ataque. Vem ali o capitão, que é o Diogo. Comandou, tentou passagem. Chega por baixo a marcação e tá marcada uma falta ali no meio-campo. Falta em cima do capitão ali da, da equipe da, do oratório, o, o, o Diogo. E falta já cobrada. Vem aqui o Ricardo. Faz o domínio aqui, o camisa número 2. Ricardo, toca ali pro Neverton. Dominou aqui na ponta esquerda. Um, tentou a infiltração de novo ali, o Igor. Não conseguiu dominar. Volta jogada ali com o Neviton. Levou pro comando de ataque. Chega por baixo ali o Janiel para afastar o perigo. Jogou para escanteio. Lá vem a orca, Zeca. É, o então, oratório, oratório tentando uma estocada aqui pelo lado direito. E o professor, o professor Romeu Figueira orientando os seus jogadores dentro de campo. Posicionando. O problema do oratório era o posicionamento, com o Romeu ali. É, comandando a equipe, a equipe toma uma outra, tem um outro outro posicionamento, com certeza. Olha o Micros, cruzou a bola, a bola estendida ali na área. O Abuda tentou parar para o meio, mas afasta o perigo ali. O zagueiro, que é o Felipe Oyapoque. Arremesso lateral para a equipe do Oratório, vem para cobrar ali o Iorha, camisa número 6 da equipe do Oratório. Joga aqui pro comando de ataque, a tentativa é sempre com ele, com a Buda. Já perde a jogada, recupera ali a equipe do São Paulo, despacha lá de trás, não quis nem saber de brincadeira ali o Felipe, camisa número 2. A arbitragem mandou seguir. Tem bola com o Oratório, vai dominando de novo ali o Iorha. Jogou pro comando de ataque. Olha o contra-ataque do Oratório, mas não tá valendo nada, tá marcado impedimento. Zeca. Olha, é, é uma boa sacada do professor Romeu, adiantar a marcação, tá? então geralmente, sempre né, nas duas últimas jogadas do ataque do oratório, os jogadores do São Paulo se, se adiantam e deixam o jogador na linha do impedimento, foi o que aconteceu agora com o artilheiro Abuda, boa sacada do Romeu e com isso dá uma nova dinâmica ali no sistema defensivo da equipe do Oratório. Chegando aos seis minutos. São Paulo, aliás. Chegando aos seis minutos de bola rolando aqui no zerão, no Milton de Souza Correia. A bola vem ali com o Zé Vitor, camisa número 10, mas não tá valendo mais nada, Tá marcada uma falta. Falta em cima do capitão, falta em cima do Diogo, falta do camisa número 9, Marcos, o centroavante da equipe do Tricolor da Zona Norte. Sem pressa, a equipe do Oratório buscando... A, a liderança aí no Campeonato Amapazão 2024. Olha o Ricardo, tenta ligar lá pro comando de ataque, interceptou no meio do caminho. A bola vem tocada, tentava ali o Igor. Neverton perdeu a jogada, Zé Vitor, camisa 10, é o cabeça pensante. Olha o bolão pro Vandinho, colocou na frente. A arbitragem tá pegando falta e vai amarelar, Zeca. Olha, falta marcada, boa jogada da equipe do São Paulo, bem posicionada aqui no seu campo de defesa. E na criação da jogada, na criação da jogada, no contragolpe. O Meia, o Meia Jair né, enfiou ali no comando de ataque para o Veio a marcação forte ali do Léo, cometeu a falta. E por ser o último jogador é, antes do goleiro, ele tomou cartão amarelo. E a falta é perigosíssima. Bem próximo ali. A, a entrada da grande área. Você fica de olho nesse camisa número 7 aí, que ele tem velocidade, Zé. Com o camisa número 7, Vandinho, que jogou pelo Independente algumas temporadas aí. Está aí estreando na equipe do São Paulo. Tem bola parada, Zé Vitor. Camisa 10, está pegando ela com muito carinho. Amarelou, portanto, ali para o camisa número 4 é o Léo Reis. Foi amarelado ali o Léo Reis quando passamos de 7 minutinhos, chegando a 8 aqui no estádio Milton de Souza Correia. Por enquanto, 0 a 0. Vem ele para cobrança, Zé Vitor, que quando surgiu era uma promessa muito boa do futebol mapaense, jogou pelo Macapá e outras equipes. Tá aí, camisa número 10 aí da equipe do São Paulo, tem muita qualidade ali o Zé Vitor. Tem também o Vandinho para fazer a cobrança. Para perna esquerda, Vandinho, para perna direita. Ali o, o Zé Vitor vai ser autorizado, tem cinco homens na barragem humana. Vem para cobrança, Zé Vitor ou oh, Vandinho, autorizado, vem. Vandinho de canhota, bola bateu em cima da barragem humana, voltou para o lado contrário. Neverton colocou na frente, recuperação da jogada. Perdeu. Lá vem a Orca demonidora no contra-ataque, inversão lá pro outro lado com o jogador que é o Iorha aproxima, vem dominando de novo, e vai saindo a bola, teve um enrosco aqui Zeca pois então né, o jogador do oratório tá caído ali no gramado não se sabe se é um cinema, mais o certo é que a equipe do São Paulo tá bem posicionada, tá bem postado ali no seu campo de defesa com o seu meio de campo ali, também muito bem comandado ali pelo Zé Vitor e com a fugida rápida ali do Vandinho fazendo o diferencial. O Oratório tem ali é, o Neverton e o Abuda como as suas duas válvulas de escape, né? Então é um jogo muito interessante, o torcedor tá gostando e a gente espera que não tenha acontecido nada de pior ali com o jogador. Eu acho que é o, o, o Everton que tá. É, o Neverton que caído É O Neverton, tá o Neverton que está caído novamente ali no campo de jogo. A Maria, ela é a mãe do goleiro Felipe Machado, goleiro do Oratório, Tá assistindo, tá acompanhando aí. E tô... mandar um abraço para toda a família do Felipe Machado, goleiro da equipe do oratório. Mandar um abraço também pro Marcos Eduardo. O Alex Pimenta continua com a gente. O João Neves continua ligado com a gente agora aqui. E a Larissa. Olha, e sobrou ali pro lateral esquerdo, Gabriel. Tomou cartão amarelo pela falta fora da jogada. E pode concluir. Foi falta, né? A árbitra tava, o lance estava seguindo lá pelo lado esquerdo de ataque, mas o Gabriel fez uma falta fora do lance, está amarelado, portanto, o Gabriel, camisa número meia-dúzia da equipe do Tricolor da Zona Norte. Passando de 10 minutinhos o placar do jogo 0 a 0 E eu pergunto para você: você está gostando do jogo, Zeca? Tá ótimo, tá bom. O jogo. O jogo tá bom, está bem jogado, bem disputado. O oratório já foi uma vez num ataque ali com muito perigo. E o São Paulo também, né? já mostrou o ah, ar da sua graça ali, uma boa jogada ali do do atacante Vandinho fazendo sua estreia. Mas é um jogo bem interessante, bem jogado e com toda certeza nossos internautas estão adorando o espetáculo e a transmissão. Valeu, Dudu Farias, diretamente de São Luís do Maranhão. A linda Moni também, a mãe do Almir, tá ligado com a gente. Lá vem o Oratório. A bola vai caindo aqui pro Neverton. Camisa 7, balançou, pinteou, mandou pro gol. E a bola desviou no meio do caminho. Tá marcado mais um escanteio para a equipe do Oratório. É que aqui pelo nosso lado direito, hein? Chegou com perigo ali o, o Everton novamente, o Neverton, o nome dele não é o Everton, é Neverton, ele chegou com muito perigo por ali, mas o Tales veio na marcação, na cobertura, mandou escanteio, escanteio! sempre é uma bola perigosa. Vem Almir na cobrança, cobrou lá atrás, afasta o perigo parcialmente ali o Jair. A bola vai ficando de novo com a equipe do Oratório, vem aí o Johan, travado pelo Zé Vitor, vem no pé de ferro e a arbitragem tá pegando o arremesso lateral para a equipe do São Paulo, quem tava brigando lá era o Felipe Pará, camisa número 5 e o lateral vai ficar ali pro Felipe, em camisa número 2 da equipe do São Paulo, já cobrado, vem ali o Zé Vitor. E tá marcada uma falta ali para cima do Zé Vitor. Um jogo muito faltoso no começo. Não é, Zeca? É, com certeza, né? O Zé Vito agora tentou ali é, proteger a bola, deu o corpo para o adversário, levou, levou o tranco, falta marcada. É um jogo um tanto faltoso, mas também muito bom de se, de se curtir aí esse São Paulo e Oratório. Beleza, vai, vai trabalhando lá para ponta direita, lateral que pertence de novo à equipe do Oratório. Por enquanto a posse de bola tá igual praticamente aí, com diferença de 1%. Vai sair de novo lá de trás. É mais um arremesso lateral para a equipe do Oratório e Honra para fazer a cobrança. Cobrou. A Buda tentou de primeira ligar lá para o comando de ataque, foi atrás dela de Almir, colocou na frente o camisa número 11. limpou legal por baixo, chega a marcação e a arbitragem tá pegando um arremesso lateral para a equipe. Não, outra falta, viu, Zeca? Tá Olha falta. O campo está um tanto pesado e os jogadores não fogem da dividida. Né? Toda hora tem uma bola pegada pegar, tem uma bola dividida e sempre alguém chega atrasado nessa bola dividida. E o jogador aproveita ali para ganhar um tempinho. Espero que ele ocorra tudo bem com ele. Já está de pé, de boa. Vamos para o jogo 0 a 0 É um jogo bem interessante. São Paulo. Eu... E oratório. Por enquanto, 0 a 0 aqui no meio do planeta, passando de 13 minutinhos do primeiro tempo. A galera ligada com a gente. Obrigado pra você que tá ligado aqui com a gente. Obrigado pela sua companhia. Curte aí, compartilhe. Você que tem um, um, um amigo jogando aqui hoje, no mapazão um familiar, vai compartilhando aí a nossa live pra que a galera possa acompanhar também aí quem tá jogando. Olha o domínio, chega de novo ali os. Afastando o perigo. Aí com o Ricardo. Veio por baixo a marcação ali do camisa número 9, que é o Marcos. O Marcos é um centroavante, camisa 9, mas podemos ajuda muito. Na marcação, mar... Podemos né? chamar de Marcão, né? É, ajuda é. muito também na marcação, né, Zeca? Com toda a certeza. Ajuda muito. Olha o Ricardo. Chega por baixo ali o Zé Vitor. Recupera para a equipe do São Paulo o Tales. Perdeu a jogada. Vem ali de novo para recuperação o Thales. Levou a jogada o camisa número 11. Se atrapalhou. Perdeu a jogada. Tranquilizou tudo ali. O Igor distribui a bola ali pro Luan. Já coloca lá pro Johan. Se atrapalhou. O Almir, veio na bola ali, recupera o camisa número 11 da equipe do Oratório. Trabalhando pro Luan. Tentou inversão. Aqui pro Abuda. Aqui pelo lado direito de ataque da equipe do Oratório. Mandou pra área. Almir, a cabeçada pra fora. O Abuda mandou o cruzamento na cabeça do Almi que caprichosamente mandou para fora. Almi, Almi! Que chance, hein, Zeca? Como é que podemos dizer pro cara que perde um gol desse aí, hein? Como é que podemos dizer? Acreditável, é, eu... futebol um clube. Pois é então, né? Olha, foi linda a jogada, desperdiçou uma grande chance a equipe. Do oratório Recreativo Clube, num ótimo cruzamento, excepcional cruzamento do Abu aqui da direita quando chegou ali com muito perigo o o Almir, que perdeu uma ótima chance para a equipe do oratório que a chegou para cabeça de olho fechado, de olho fechado, ah, porque perdeu uma ótima chance. O cruzamento foi excepcional, ele veio quase que de frente pro gol, quase que de frontal pra bola e ele errou o alvo, mas acontece, são coisas do futebol. Olha, é mais um. Eu, na minha humilde opinião, não vi nada de anormal ali para o Marcão ficar caído no gramado tentando. É, é, como podemos dizer? O que, que ele queria fazer com aquilo ali? Tentando ludribriar a árvore da, da partida, que não foi nada dele, já está de boa, está de pé e vamos para o jogo. Beleza, galera de Campinas também ligado com a gente, aquele abraço para a galera de Campinas lá em São Paulo, ligado aqui na nossa transmissão, aí saindo ali o São Paulo para o meio Jair, sai jogando ali para lateral direito que é o Felipe, perdeu a jogada ali, o Felipe se complicou, não conseguiu dominar, a bola saiu e arremesso lateral para a equipe. Do oratório já cobrado ali com o Léo Reis domina, faz a inversão de bola aqui pro João Vitor. João Vitor, camisa número 13, sai jogando, vem trabalhando ali o João Vitor. Passadas largas, trabalhando de novo ali pro meio com o Igor. Chega o zagueirão que é o Janiel, mandou lá pro alto, afasta o perigo, vai ficando de novo ali o João Vitor, cabeceou. A bola ficou ali sendo procurada pelo Marcos, não conseguiu tomar. Minha nossa senhora ali, exagerou na dose agora o Thales amarelou pra ele, viu, Zeca. Olha, o amarelo correto lá a professora a Daniela Bulhosa, né? Tava bem próximo do lance. Fez a falta de real, falta por trás. É um antijogo merecido cartão amarelo. É show de bola, show de bola. Aqui, Amapazão e 2024, passando de 17 minutinhos, chegando a 18. De bola rolando aqui no Milton de Souza Correia. O Zerão, obrigado para você que tá ligado na nossa transmissão. Estamos transmitindo ao vivo para o mundo todo, do Amapá para o mundo, aqui no meio do planeta. E o um detalhe pro o nosso torcedor, como disse o Zeca, a galera que tá ligada aqui na live com a gente. De um lado, o São Paulo joga do hemisfério sul e o Oratório começou jogando do hemisfério norte. Essa é a curiosidade aqui do Milton de Souza Correia, o zerão, que a linha do meio campo é, é ali, dividido pela linha imaginária do Equador. Olha a bola ligada lá para o comando de ataque, foi atrás dela de o Igor. Protegeu ali o Janiel, o grandalhão. Saiu com bola e tudo ali o Igor. A arbitragem está pegando só tiro de meta. Chegando aí a 19 minutinhos de bola rolando, por enquanto nós tivemos apenas uma chance clara, clara de gol, né Zeca? Com certeza, foi aquela que o camisa número 11, o Almir, desperdiçou para a equipe do Oratório, agora gosta gosto desse zagueirão Genielso, ele é forte, se impõe, é, é, sempre está bem posicionado, tem um trabalho danado, sabe que tem pela frente ali um atacante perigosíssimo, o um artilheiro da competição, mas ele vem dando conta do recado com muita tranquilidade, o professor Romeu Figueira. Beleza, galera de Cabo Frio também ligada aqui com a gente no Rio de Janeiro. Meu amigo Otoniel Valente ligado na nossa transmissão. Lá vem Zé Vitor, aí para a equipe do São Paulo, puxou pro meio, perdeu uma jogada ali pro jogador que é o Igor. Faz o domínio, infiltração ali do Neverton, aqui pelo lado direito de ataque, levantou a cabeça, mandou cruzado, saiu um goleirão. O Neto para fazer a pegada Tranquilo, tranquilo, desceu mais uma vez aqui o Neverton, camisa número 7, hein, Zeca? É sempre uma jogada perigosa, essa jogada pelo lado do campo. Quando o lateral passa e faz o cruzamento, a bola cruzada do fundo sempre é muito perigosa, principalmente. Para os goleiros e goleiro, o goleiro Felipe estava tá bem colocado ali, fez uma ótima defesa. Aliás, o goleiro neto fez uma ótima defesa. É, tem mais uma jogada aqui na tentativa do Vandinho. Tá meio subido ainda no jogo ali, o Vandinho. Olha, os dois jogadores do oratório se chocaram. Tenta ali o Neverton. Arbitragem mandou seguir. Fica com ela ali, o camisa número 5, que é o Felipe parar A bola ali com o Iapoc. Camisa número 3 é o capitão Tales, Perdeu uma jogada ali pro Almir. Dominou e honra. Distribuiu novamente ali pro jogador, que era o Almir, mas já perdeu a jogada. Bola tocada aqui pro Zevito. Chega ali o zagueirão para afastar o perigo. Dominou, distribuiu. Bola boa. Pediu aqui o Ricardo. Se apresentou o Neverton. Devolve ali o Neverton pro Ricardo. É o camisa número 2 pro meio. O capitão o Diogo. Dominou. Legal ali o Diogo distribui a bola lá para a ponta esquerda com o jogador que é o Johan, se atrapalhou um pouquinho aquele lado do campo tá meio difícil mas foi levando o Johan, fez o corta luz ali o outro centroavante da equipe do, do oratório mas não conseguiu dominar e a bola foi nas nos pés ali por enquanto do goleiro Neto que sem muita pressa vai fazer a pegada agora viu Zeca apresenta é, alguém faltou nesse ensaio dessa no ensaio dessa jogada no ataque do oratório alguém faltou ficou fácil ali pro goleirão Neto já botou a bola em reposição? Já botou em, em reposição. O Almir já recuperou para a equipe do Oratório Recreativo Clube. A orca demolidora do bairro de Santa Rita domina de novo ali. O João Vitor sai jogando para a equipe do Oratório. Esse aí é Ricardo. Camisa número dois. Deu uma penteada para lá, para cá. Puxou a gorducha. Distribuiu a bola ali para o capitão, que é o Diogo. Agora quem se apresenta ali é Léo Reis. Saiu jogando para a equipe do Oratório. Ali o Léo Reis, o zagueirão. O Diogo também acha ali pelo meio o capitão. Deixa a bola aqui no João Vitor, que pediu para adiantar o passe. Mas ali o Ricardo, bola lançada longa demais ali pro Ricardo. E ele ainda pediu antes, né, Zeca? Pois é, então tem que tocar no pé, parceiro. Dá no pé, se colocar do jeito que você colocou aí, o Ricardo. Como é que vai chamar lá o zagueirão do oratório lá? O, o João Vitor. O João Vitor, o João Vitor, tem que dar no pezinho lá do Ricardo você colocar no fundão, o campo está liso está escorregadio, é, é complicado para o jogador chegar na bola é show de bola, Zeca Rocha, tamo junto, tamo junto aqui na nossa transmissão aqui pela FAF TV. a Mapazão se crede, manda um abraço aí pro nosso deputado Roberto Gomes, pro presidente Neto Gomes também, que sempre acompanha a nossa transmissão e toda a equipe técnica da FAF, da Federação para futebol. Olha a bobeada ali do goleiro com o Janiel, o Abuda apertou e ganhou o arremesso lateral. Arremesso lateral que vem ali pra fazer a cobrança, o Ricardo é o camisa número dois, já cobrou a tentativa era com o Abuda, chega ali, o Abuda Chutou em cima do lateral Gabriel e ganhou outro arremesso lateral. Vem de novo ali o Ricardo e tá sentindo o goleirão, viu? Tá sentindo o goleirão da equipe do Oratório. Tá é fora Felipe. da imagem ali, mas ele tá sentindo a árbitra Daniele Bulhosa. Lá vai dar uma olhada. Tá chegando agora lá, ó. 23 minutinhos de bola rolando aqui no Milton de Souza Correio Zerão. Tá sentindo ali o Felipe? Pois é, então. A bola não chegou ainda até no gol do Felipe. Acho que ele. É, com essa temperatura amena, né? com muita chuva caindo, caiu quase o dia todo, choveu em Macapá e o clima está frio, está friento. Eu acho que deu uma cãibra lá no Felipe, porque a bola não chegou, nele, ainda não teve trabalho nenhum. De repente ele caiu ali e a professora é, Daniele Bulosa foi lá, chamou o departamento médico do para o atendimento lá para o goleirão Felipe. 23 minutos de bola rolando aqui no Milton de Souza Correia. Tá tudo legal. A família do Felipe tá lá em Cabo Frio, no Rio de Janeiro, acompanhando a nossa transmissão. Obrigado aí pra galera que tá acompanhando a nossa transmissão aqui. No show de bola! Vem um arremesso lateral ali pro Ricardo fazer a cobrança para a equipe do Oratório Recreativo Clube Técnico. É o Serginho Tanaka. A galera tá acompanhando, parabenizando aí o trabalho do Serginho Tanaka. À frente do oratório. Arremesso lateral já cobrado. João Vitor vai jogar lá pra área. O camisa número 13 mandou pra área. Vai subindo o goleirão Neto pra fazer a pegada. Tranquilo, tranquilo pra equipe do tricolor da Zona Norte que precisa, precisa vencer no campeonato, viu, Zé Precisa vencer e vencer. Olha a equipe do São Paulo chegando aí. Vina chegando, afasta o perigo mais uma vez ali o Léo Reis, e honra. Deixa ali pro capitão, que é o Diogo, sair jogando ali o Diogo, ali pela Meiuca. Sofreu mais uma falta, um jogo muito faltoso, tem muita falta. Eu acho, como diz aqui o narrador, não vai terminar aí os 22. Olha, essa falta, ah. essa falta, <laughs> falta por trás, é, é um antijogo. Na minha humilde opinião, o jogador passou o pé no adversário por trás, tem que tomar cartão amarelo. Ficou barato agora ali pro pro camisa 10 do da equipe do São Paulo, o Zé Vitor. É o João Neves tá comentando aí o João Neves. Um abraço João Neves. Um abraço também aí pro Lucas Newton que tá ligado com a gente aqui na nossa transmissão pela Faf TV. A Mapazão Secrede 2022. E agora, meu amigo Zé foi o outro goleiro que tá caído lá, o outro goleiro, viu? Pois é, o Felipe caiu, agora o Neto resolveu cair ali sozinho, não não tinha nenhuma, não foi não aconteceu nenhuma jogada, ele estava sozinho ali na sua trave, no seu habitat, de repente ele caiu ali no gramado, departamento médico também foi é, chamado e já está no atendimento lá para o goleirão Neto da IGB São Paulina. Tá caído lá o Neto, tá sendo atendido. E o professor Romeu Figueira tá aproveitando para conversar ali com o seu auxiliar técnico para tentar achar alguma saída. Por enquanto, nós só tivemos aí aos 26 minutos de jogo nós só tivemos uma chance clara aí de gol para a equipe do Oratório. né? Uma jogada aqui do Abuda e o Almir cabeceou ali, como disse o Zeca, ele, o Zeca acha que ele cabeceou de olho fechado, porque estava embaixo da trave, cabeceou... Praticamente. Conforme o, manu, conforme praticamente, o manu manual, né? Para baixo, mas foi sem direção, né, Zeca? Sem direção, né? O goleiro estava estático no centro do gol lá, o Neto, quando o Alme perdeu a grande chance. Agora o Neto já está tudo ok com o Neto, tá tudo ok com o Felipe, a professora Andréia Bulhosa vai colocar a bola... É, em jogo, vai autorizar que a bola volte a rolar aqui no meio do planeta. Alô, Ivanilson, Andrade, estádio Milton de Souza Correia, mais conhecido como Zerão, aqui no meio do mundo. Trabalha ali de novo, ali o João Vitor. Sai trabalhando o João Vitor. Para meio com o Diogo, deixa ali pro Léo Reis. Tá aí jogando a equipe do oratório. Sai jogando aí o, o zagueirão. Olha a bola pro Almir. Chegou de novo ali o Janiel pra afastar o perigo. Eu não quis nem saber de brincadeira. O Zagueirão da camisa número 4. Com isso, o tempo tá passando 27 minutos do primeiro tempo, por enquanto. 0 a 0 O oratório joga com uma linha de três aqui atrás, né? O, o, abre o zagueiro aqui, ó. João Vitor. No meio fica o capitão ali, o Diogo. Ó, tá recebendo o Diogo e o Léo Reis fica do outro lado ali espaçado ali tentando achar mais espaço, Eu já visto que o São Paulo tá jogando no seu campo de defesa, Zeca. Com isso libera os dois ala, tanto o Iorran lá pelo lado direito como o Ricardo, o Yoran lá pelo lado esquerdo o Ricardo aqui pelo lado direito. É bom, bom esquema tático, interessante esquema tático montado aí, é pelo professor Serginho Tanaka. Vai, Yorra! Vai, Yo Honra de novo! Jogou a área, vai tentar a cabeçada. Neverton! A bola passa à direita do goleirão no cruzamento do Iorra... O Neverton antecipa e cabeceou, e o goleirão ficou olhando, o goleirão ficou olhando, torcendo e ela foi para fora. Tiro de meta, Zeca Rocha. É uma jogada que sempre leva muito perigo, né? O, o, o lateral, o zagueiro fica esperando que ela chegue até ele. E o atacante vem por detrás, se antecipa, mete a cabeça na bola ali. O, o, o Neverton, por muito pouco, não abre o placar. Mais uma grande chance na, numa cabeçada da equipe do oratório aí. Ah, Bapazão, Secret 2024 é a Série A do futebol mapaense. Olha a bola ali com o João Vitor. Se aproxima ali. O goleirão, que é Felipe Machado, mandou lá pro alto. Vai passando ali, chega de cabeça para afastar o perigo. Não conseguiu. Veio a Buda por baixo. Sempre muito voluntarioso ali. O camisa número 9, a Buda. Arremesso lateral para a equipe do oratório. Já cobrado. Liga ali pro Neverton. Dominou o camisa número 7. Vai levando. O Janiel encostou nele. Olha o Neverton. Tentou o toque. Recupera ali o jogador, que é Oiapoque. Liga a bola aqui pro jogador que é Marcos. Bola errada. E o arremesso lateral está sendo marcado para a equipe do oratório. Sempre com esses cara aí. Camisa número 2, é... o Ricardo, a árbitra Daniele Bulhosa, mandou voltar um pouco mais. E continua pressionando. Continua pressionando. A equipe do Oratório pressiona um pouco mais nesse momento do jogo. Quando chegamos aí a 29 minutos. Mas por enquanto, 0x0 0 aqui no Milton de Souza Correia. O um zerão. Vem para cobrar e o Ricardo é o camisa número 2. Vai cobrar para a equipe do oratório, arremessou, bola para o Abuda, para o artilheiro. Chega de novo Janiel e mandou lá em cima do hospital universitário, viu, Zé. Jogando com seriedade lá o zagueirão Janiel. Ah, por via das dúvidas, chegou, mandou lá do outro lado, lá na, na beira do Rio Amazonas, nas beiras do Rio Amazonas, lá para as bandas do Rio Amazonas. Mandou para bem longe, tem escanteio para a equipe oratoriana. É oratoriana, vem para cobrança de novo ali o Almir. Camisa número 11, a família do Almir tá ligada, tá curtindo a nossa transmissão, a galera do Tricolor, da Zona Norte, do Infraero, também tá acompanhando, o Jardim Felicidade 1, um, 2, São Lázaro, olha a bola pra área, passou a cabeçada no vazio, voltou pra ele, a Buda, em cima, tá ali no Janiel, pra afastar o perigo, olha o giro, a bola ficou viva pra ele, girou, mandou de direita, Janiel, salva o que seria o primeiro gol do oratório. Quase, quase, quase Zeca, tá se tornando o herói do São Paulo Janiel, excepcional zagueiro. Está sempre bem posicionado, essa uma ele tirou de cima da linha do gol. Vem Ricardo, joga para a área, a bola lá no segundo poste, afasta o perigo, vai ligar o contra-ataque, Zé Vitor jogou para o Marcos, dominou ali, quem está na jogada é o Vandinho, chega por baixo ali o para afastar o perigo, a bola volta ali para o Neverton, distribui, João Vitor toca a bola ali para o Diogo, sai jogando ali o Diogo, se atrapalhou, olha a bobeada, tá marcado, falta... Que bobeada ia dando ali o Diogo, mas sofreu a falta, né? Com Zé, certeza, cara? né? O João Vitor vacilou, né? Essa era para ele ir diretamente na bola, mas ele chegou atrasado praticamente chegou atrasado na bola. Cometeu a falta, a falta bem marcada. Parabéns à professora. É. Daniele Bulhosa está sempre próximo dos lances e marcou a infração. Falta já marcada, já cobrada. Léo Reis manda a bola lá para o comando de ataque tá na tentativa ali do Abuda. Aí passando, recupera de novo ali o Felipe. Pará tirou a bola. E a arbitragem mandou seguir. João Vitor dominou. E escapou, mas escapou com falta. E vai ter mais um amarelo ali para o jogador. O capitão da equipe do Oratório, o Diogo num lance parecido aqui com o lance do Vandinho, que também o zagueiro Léo Reis foi amarelado, agora foi amarelado ali o Diogo, viu Zé Carlos? É uma obstrução, né? O jogador não consegue chegar na bola, obstrui, intercepta o adversário, não é nem a bola, ele vai direto no corpo do adversário. Em vez de interceptar a bola, intercepta a passagem do adversário e a professora tá em cima do lance, cumprindo o que manda o regulamento, marcou marcou a falta e amarelou lá Pro, pro capitão, pro capitão Diogo da equipe do Oratório Recreativo Clube. Vai sair jogando de nova equipe do São Paulo. Se aproxima ali da cobrança. Ali o Vandinho, camisa número 7, Vandinho, manda de canhota. Aqui na tentativa com o Thales. Se atrapalhou ali a zaga, mas afastou ali o João Vitor. Tira ali, não quis nem saber de brincadeira ali o João Vitor. Mandou lá pro alto também ali o Felipe Gabriel. O toque e tá marcado mais uma falta. Cara, que jogo faltoso é esse? Eu acredito que seja um dos jogos que mais teve falta até agora no campeonato, viu, Zé? Olha, o atacante Marcão, ele já, já é a quarta falta dele. Ele não dá mole ali pro zagueiro, vê? Ele dele tomar a falta como atacante, ele faz a falta nos zagueiros que tentam sair jogando ali é, com a bola dominada. Tá? E o oratório, nesse momento, o oratório é bem melhor no jogo. Tá mais próximo de abrir o um marcador de que a equipe São Paulina. Bem, pra jogada de novo... Ali o jogador que é o Almir, tentou de calcanhar, afasta Vandinho, passou o Vandinho. O Almir deu um toquezinho por baixo, o arremesso lateral está sendo marcado para a equipe do São Paulo. O tricolor da Zona Norte já arremessou ali o camisa número 2, que era Felipe. Ligou aqui para o Zé Vito, vem no pé de ferro. E outra falta, cara, outra falta. Vai amarelar ali para o Diogo. Como ele já tem, Zé. Olha o que vai acontecer com o Diogo. Ele tá vindo aqui já. Ó. Vai tomar, tá o, vermelho. tomar o vermelho. Tomar o vermelho. o vermelho. Cartão vermelho pro Diogo. Acompanhe com a gente quando o, o capitão da equipe já tinha acabado de fazer uma falta aqui no Zé Vitor, camisa número 10. E de novo, no mesmo lance, no mesmo no lance seguinte. No mesmo ele, jogador. E ele pegou. No mesmo o, jogador. pegou e, ele... e agora ele pegou pesado, né? Ele veio rasgando, levantou o pezão. Foi ali a altura da abdômen ali do Zé Vitor e tomou cartão amarelo. O segundo cartão amarelo está excluído do jogo, o excepcional, e o capitão do time, o Diogo. Capitão do time, o Vandinho, ó. Camisa número 7. Cabeça, cabeça, juízo. Vai jogar com o um A menos agora a equipe do, do oratório. Sem necessidade de cometer essa falta, né, o Diogo? Aos 34 minutos, viu, Dani? Então né? na bola o Diogo no esquema tático ali do professor Tanaka, que vai ter que se virar nos 30. Porque é um excepcional jogador. Tá? Capitão do time. Comete duas faltas seguidas aí para cartão amarelo. Toma um cartão amarelo. Na sequência, toma outro cartão amarelo. Prejudicou a sua equipe agora, o capitão. Da equipe do Oratório. Prejudicou porque ele era o, o, um dos tripés da, do sistema defensivo, jogando com praticamente três zagueiros. Vamos pra jogada. Vem Zé Vitor, mandou pra área, a bola vem passando, tentou o desvio. Afasta o perigo, é outra falta. É a falta que pertence à equipe do Oratório. Tentava dominar Divina quem? Marcão, de novo lá, fez mais uma falta ali, o camisa número 9. Tentava uma puxeta, é mas não conseguiu. É a quinta falta do Marcão. Marcão é danado, ele briga todas lá. 35 e minutinhos, chegando a 36 minutos aqui no Milton de Souza, Correio Zerão, zero pro Oratório, zero também pro São Paulo, São Paulo e Oratório, na nossa transmissão aqui pela FAF TV, mandar um abraço aí para Larissa, que tá ligada com a gente na nossa transmissão, e a arbitragem tá pegando saída de bola, tá pegando saída de bola ali, que pertence à equipe do São Paulo, o torcedor vai à loucura, testeando demais, não gostou nada, nada do que fez o capitão do Oratório, Diogo, viu, Zeca? Ficou na bronca o torcedor com o Diogo. Ah, com o Diogo. É Diogo ou Diego? Diego. Diogo. Com o Diogo. Ah. É um jogo muito pecado, né? É um jogo... Toda bola, uma dividida muito forte. Novamente, olha aí. Jogadores dividindo muito forte. Ah, o jogador veio pelo alto, jogador do, do Oratório. É, o zagueiro, João Vitor. Ah, é o João Vitor? Era o Marcão. Mas eu acho que a falta foi do zagueirão lá, que chegou com o um pé alto ali pra cima do Marcão. Era o Iorra que tava lá. Camisa número 6, Iorra. Falta, falta e, definir e o só para onde que ela marcou a falta. Se foi para oratório, se foi para a equipe São Paulino. Eu acho que a falta é a favor do São Paulo. É. Porque o zagueirão, o zagueirão Léo Reis, que veio por cima fez a falta. Falta já cobrada. Vamos pro jogo. É, expulso foi aí o Diogo. Diogo foi expulso, portanto. Lá vem o São Paulo. Vinha, vinha o São Paulo. Recupera de novo ali o Yohan. Sai jogando ali o, o Luan. Tentava pro Abuda. Dominou ali o centroavante. Camisa número 9 tá bem marcado. Por baixo chega na marcação. A bola fica ali com o Yohan. Tá marcado ali mais uma falta que pertence à equipe do Oratório. Léo Reis. Esse aí, o camisa número 4 da equipe do Oratório. Léo Reis. Também tem cartão amarelo. Ricardo. Faz o domínio, liga lá pro comando de ataque, a bola vai ali na tentativa com o Neverton. Gabriel encostou ali o lateral, camisa número 612 do São Paulo. Esperou a bola sair, não saiu, tocou pro Janiel, mandou lá pro alto e a bola vai saindo. Agora pertence à equipe do Oratório, que agora, nesse exato momento do jogo, pressiona um pouco mais. 30, 38 minutos de jogo chegando aqui no estádio Milton de Souza Correio Zerão. E agora o Igor, camisa número 20 apanhou literalmente da bola, Zeca Rocha. Olha, o professor é, Romeu Figueira tem que aproveitar esse momento em que é, quase todo o restante do jogo, o oratório é com menos um jogador. Então, o professor Romeu Figueira tem que encontrar uma maneira de se aproveitar desse momento numérico da equipe São Paulina no campo de jogo. Domina ali o Felipe Parar, liga ali pro Marcos, nominou ali o centroavante, camisa número 9, a bola era pro Thales escorregou ali o Thales recupera o Luan, deixa a bola ali no jogador que é o Omi, se apresenta de novo ali o Luan pra comandar ali pela meiuca, camisa número 8, esse aí é Ebert Igor. Eu, acho que, eu acho que o São Paulo vai mudar, hein? Vai colocar alguém mais de frente, né? Vai colocar mais alguém de frente aqui porque... Precisa ali o São Paulo do resultado. Vandinho jogou lá pro alto. Tenta dominar. Mais uma falta ali no meio. Falta em cima do Thales. Falta do Luan agora pra cima do Thales. Vamos ver quem vai entrar daqui a pouquinho. Ali, colocar alguém de frente ali. O camisa número 22, Zeca Rocha, aqui do São Paulo. Ó, quem é o camisa número 22 aí, Zeca Rocha? Vinícius. Vem aí, Vinícius, com a camisa número 22. O professor Romeu não gostou nada do que viu ali. Já acionou ali o banco de reserva, chamou o Vinícius. O Vinícius já estava no aquecimento. Vem aí o Vini. Vem aí o Vini com a camisa 22. Eu acho que ele vem no lugar do Thales. Tirar o Thales, né? Era um dos jogadores mais voluntariosos que tinha nessa equipe de São Paulo. O professor conhece. Vai entrar aí o Vinícius. Está saindo ali o Thales, camisa número 11, deixou o campo. Olha, o Thales está saindo por deficiência técnica. O que ele fez ali é inadmissível. Por isso o professor Romeu não gostou e chamou o Vini, o Vini já no jogo no jogo, a Buda, a parou ali pro jogador que é o Mi, recupera ali o Gabriel parar, deixa a bola aqui no jogador que é o Vini, tá em campo ali o Vini lá, vem ele na primeira dele jogou a bola no vazio, chega por baixo a marcação João Vitor, deixa pro Léo Reis a bola ficou ali de novo com o João Vitor, zagueirão da equipe do Oratório protegeu, vai ganhar o um arremesso lateral e ganhou arremesso lateral na inteligência ali do, do João Vitor aos 40 minutos do primeiro tempo zero pro São Paulo, zero oratório aqui no Milton de Souza Correia, o Heio zerão é a Mapazão Cicred 2024, numa realização da Federação Amapaense de Futebol. O presidente Roberto Góes, presidente Neto Góes, comandando o futebol amapaense. Olha o domínio ali do Neverton. Rolou a bola com o Vandinho, leva pro lado contrário. Vandinho passou de um, de dois. Léo Reis, na hora certa, afastou o perigo e é falta que pertence à equipe. Do oratório, Zé Rocha. Fa foi falta. Tá, tá certa, professora Andréa Bulhosa, né? Que o, o, o Marcão, atacante são Paulino, realmente fez a falta ali em cima do zagueiro Léo do zagueiro Reis. Falta bem marcada. Parabéns à professora por estar bem próxima do lance e teve a, é, a inteligência para marcar a infração a infração bem marcada é, começou a chover aqui no Milton de Souza e Correia Zerão. Começou a cair uma garoa Famoso aquela chuvinha fina aqui, mas daqui a pouquinho o bicho pega. Vem pro jogo. Esse primeiro tempo, por enquanto, 0x0. Tem falta em cima do Abuda. Vai dando um trabalho danado pro sistema defensivo da equipe do São Paulo. Ali, o Abuda, camisa número 9, tá caído, tá no chão. Vem cobrança perigosa, porque o campo tá meio escorregadio, né, Zeca? É, com essa chuva, a chuva retornou. A chuva voltou. É, e, e o oratório tem. Essa grande oportunidade, essa chance na bola parada, é, é, lá pelo lado esquerdo. Vamos ver o que, é que vai acontecer. É, vamos para a cobrança ali. Quem vem para cobrar é o Almir. Camisa número 11, tá com ela ali. Aquele que perdeu o gol debaixo da trave. Esse mesmo, Zeca Rocha. Quem sabe agora, quem sabe Não, na bola parada ele se redime aí pro torcedor do faça, Oratório. Tomara que ele faça o um impossível agora. É, o torcedor do Oratório tá acreditando. O torcedor da Orca Demolidora tá acreditando aí no Almir. Vem para cobrança, tá todo mundo lá. O Almir autorizado mandou ensaiada, cabeçada! Subiu o goleiro Neto na ponta do dedo, jogou para escanteio. A cabeçada ali do Neverton. É a segunda do Neverton, viu, Zeca Rocha? Olha, bem, bem ensaiada, bem ensaiada. Parabéns para professor Serginho Tanaka, que trabalha muito bem essa bola parada. E o Everton. Neverton, mais uma vez, meteu a cabeça na bola. Ela passou por muito pouco ali o goleirão. Goleirão Felipe mandou pra linha de fundo. Bola pra área, passou direto e ela vai para fora. Tiro de meta que pertence à equipe do São Paulo. 43 minutos do primeiro tempo aqui do Milton de Souza com o Reizerão. Olha o domínio, chega de novo ali, o Luan. Recupera a jogada, ficou no pé de ganha. Olha o toque, o Léo Reis está lá no comando de ataque. Chega ali o Gabriel para afastar o perigo, coloca no chão o camisa número meia-dúzia da equipe do São Paulo. Zé Vitor faz o domínio aqui, o camisa número 10, e encosta nele a marcação ali do jogador, que é o Felipe Pará. Bola aqui no comando de ataque para ele, para o Vandinho. Domina ali o camisa número 7, encarou a marcação, passou, se atrapalhou e saiu com bola e tudo ali. O Vandinho, lateral para oratório. O Ricardo cobra aqui a bola pro centroavante, Abu. Dominou, distribuiu. Neverton, faz o domínio. Almi se apresenta ali pelo setor de meio-campo. Já recebe ali o Almi, camisa número 11, encostou nele o Vinícius. A bola vem de novo ali o meio, com o jogador que é o Luan da equipe do oratório. Já faz a invenção de jogada aqui pro Ricardo. Mata de cabeça ali, tentou aparar. Sobe o Janiel para tirar mais uma. O jogo esquenta no seu final. No primeiro tempo, vem Ricardo de novo, dominou, puxou pro lado direito, ficou sem opção de chute, fica sem opção de toque, se apresenta aqui o Igor não vai colocar de novo pro Ricardo, vai mandar lá pra área, tem canetar o Gabriel não foi na dele, afastando o perigo. Olha a bobeada, Ricardo dominou, rolou pro meio! Go é do Oratório! Ricardo, Ricardo, camisa número 2. Na bobeada, na bobeada do lateral esquerdo Gabriel. A bola desviou no Felipe que Matou o goleirão! Tá lá dentro, tá aberto o placar, Zeca! Olha que mancada! Deu o lateral esquerdo, Gabriel. Ele podia muito bem é, atender o, o torcedor, o torcedor! Dá um bico pra linha de fundo! Ele não chutou para lado nenhum, deixou de bobeira, e deu bobeira e o Ricardo invadiu ali, bateu cruzado, a bola resvelou ali no zagueirão Oiapoque. Tá aberto o marcador. Com menos um adversário, oratório 1x0. 1x0 para Com oratório. menos um jogador, aliás, 1x0 é. para oratório. 1x0 para oratório na insistência do camisa número 2, Ricardo. Lá vem o São Paulo, domina. Bola aqui para o Vinícius. Camisa 22. Entrou agora no segundo no primeiro tempo. Tenta o Vinícius de longe. Felipe Machado para fazer a pegada. Quatro minutos de acréscimo. A árbitra da partida, Daniela Ibulhosa... Acrescentou no jogo, hein? Pois é. Mais um mais um, mais uns acréscimos aí. Olha que bola atrasada ali pro goleirão. Pois então, né? Até que enfim, um chute no gol da equipe do São Paulo. Foi o Vini. Mas o Oratório tá na frente 1x0. Com menos um jogador, o oratório vai vencendo, um a zero. Aí vencendo o oratório aqui, 40, 46 minutos do primeiro tempo. A galera do oratório vibrou aqui no Milton de Souza, Correio Zerão. Vibrou em todo o Brasil. Torcedor da hora tem lugar, tem em todo lugar. Tem torcedor do oratório. Tem na Bahia, tem em São Luís do Maranhão, tem no Rio de Janeiro. Lá vem de novo a equipe do São Paulo. Toca a bola aqui atrás com o Zé Vitor. Cadencia a jogada. Felipe Pará domina ali o camisa número 5, se apresenta de novo ali o Vandinho, dominou, deu uma balançada, puxou para a perna esquerda que é boa, vem conduzindo ali o Vandinho, deixa a bola aqui para o Gabriel, dominou ali o camisa número 6, toca a bola de novo ali para Vandinho. Tava impedindo o Vandinho, mas deu uma bronca danada no Gabriel, camisa número 612, porque a primeira opção era pro Gabriel, era pro Vandinho, hein? Olha, professor, Romeu Figueira vai ter muito trabalho com essa equipe do São Paulo. Ah, tá tendo muito trabalho para organizar os jogadores, os jogadores não conseguem se entender. Né? E há uma, uma discórdia entre eles dentro de campo, dentro do campo de jogo. É, o jogador fica reclamando do outro, isso não é muito bom para uma equipe que está numa situação tão delicada como está a equipe do São Paulo dentro da competição. É, com esse resultado, afunda mais ainda o tricolor da Zona Norte na tabela de classificação. Mas tem muito jogo pela frente. Estamos no acréscimo aqui da Daniele Bulhosa, mas tem um segundo tempo todo aí para vermos o São Paulo, lembrando pro torcedor que tá chegando agora na nossa live. O São Paulo tá com um a mais. Foi expulso aí o, o Diogo, o capitão do oratório. Vem bola cruzada, chega para afastar mais uma vez. Olha o Abuda. Domina ali o centroavante. De cocha, marcação a Buda. Girou, passou do primeiro. Do segundo, vem a Buda. Sofreu a falta ali, o camisa número 9. Ele. É enjoado, ele é danado esse abudo, hein, Zeca? É, usou toda a sua habilidade, usou toda a sua categoria. E Oiapoque, né, o zagueirão Oiapoque veio por detrás. Pegou o pé de apoio ali do artilheiro da de um dos artilheiros da competição. Falta bem marcada. O professor Serginho Tanaka está tranquilão, tranquilão. Pelo que ele está vendo da sua equipe aí. É, vem de novo aqui com o Subiu, mais forte que ele. A bola foi muito alta. e Estamos nos encaminhando aqui para o final do primeiro tempo. Obrigado, torcedor. No segundo tempo tem mais, tem mais, tem mais jogão de bola. isso aí é o Felipe Pará. Dominou legal ali o Felipe Pará para o meio. Vem sair jogando ali. O Jair. Nomina ali o camisa número 8. Achou ah, ali o Marcos, perdeu de novo a jogada. Olha o contra-ataque. Isso aí, é a Buda, tá no meio de três, tá sozinho. Olha a POC, chega por baixo, recupera. A bola fica de novo. Aqui com o Zé Vitor, da camisa número 10, para a equipe do tricolor da Zona Norte, vem conduzindo ali o camisa número 10. Zé Vitor abriu o braço, ninguém se apresentou. Chega de novo ali o Felipe Pará, bola para o Zé Vitor, passou do Zé Vitor, chega o zagueirão para afastar o perigo. Era o Iorha e aí é o Almi, domina ali. O Almir quando não há tempo para mais nada, é fim de papo no primeiro tempo. De 1 um para o Oratório Recreativo Clube. zero para o São Paulo, Zeca. Olha, primeiro tempo bem tranquilo. Né? Apesar da expulsão lá do Diogo, né? que vacilou ao fazer duas faltas seguidas. Tomou o cartão amarelo logo na sequência. Fez uma falta é... desleal, um antijogo. E tomou o cartão, o cartão vermelho. Ele está lá dentro do campo, lá como ainda, com a faixa de capitão. Né? E a gente espera que, o São Paulo volte com uma nova dinâmica. O professor Romeu vai ter muito de trabalho de conversar com esses jogadores. Né? Porque é um time é, que até começou muito bem é, a, a partida, né? é, povoando ali ao meio de campo, ganhando todas ali a Meiuca. Mas depois, né, com o passar do jogo, o oratório foi, foi se organizando, se reorganizando, professor. Serginho Tanaka foi orientando seus companheiros, seus jogadores dentro de campo, posicionando. O posicionamento de campo é fundamental. E o Serginho Tanaka conseguiu isso, já o Romeu, não. A equipe ficou toda espacelada. Placar justo, placar correto nesse final de primeiro tempo, de 1 a 0 para o oratório. Fique aí. Daqui a pouco a gente volta para transmitir o segundo tempo de por enquanto um pro oratório zero. Zero para o São Paulo. Daqui a pouco a gente volta. Beleza vamos lá para nossa, vamos lá para o segundo tempo, esse segundo tempo promete segundo tempo promete o sérgio diz assim para cima, Tanaka é o técnico do Oratório recreativo clube Vamos lá para o segundo tempo, vamos teve mudança né teve mudança na equipe do. Do São Paulo entrou o Vitinho, o Vitinho, camisa número 18, entrou em campo e entrou também aqui o lateral direito. Ronaldo, Ronaldo com a Ronaldo, 14. Ronaldo camisa número 14. Beleza. Vamos lá, vamos lá pro segundo tempo. O Zeca Rocha promete muito esse segundo tempo. Torcedor, prepare o seu coração. Bola rolando aqui no Milton de Souza Correio, zerão. Já sai ali com a equipe do São Paulo, que precisa, Zeca. O São Paulo precisa ir para cima. O torcedor do São Paulo tá ligado aqui com a gente, acreditando no placar favorável pro tricolor da Zona Norte, Zeca. Olha, a expectativa realmente é muito grande. São Paulo tem, tem uma vantagem de um jogador a mais, né? já chega ali no Abafa e o oratório. É, o professor Sérgio Tanaka vai tentar, de alguma forma ou de outra, ficar fechadinho ali atrás para evitar é, qualquer jogada de perigo que leve né, a meta ali do goleirão do goleirão Felipe. Dominou ali a jogada o Abuda. Vem na jogada o Luan. Por baixo chega ali o Zé Vitor, recupera para a equipe do São Paulo, é o camisa número 10. Recuperou legal. Olha o Vitinho, na primeira dele o camisa número 18 distribuiu lá na ponta ali a bola pro Vini. Se atrapalhou o Vini, dominou e a bola saiu, não conseguiu dominar ali o Vini na bola esticada. O Vitinho tá em campo aí o camisa número 18 já entrou distribuindo, Zeca. Foi boa a jogada do Vitinho. Chegou ali, dominou. É, viu o parceiro, o companheiro passando lá na esquerda, só que ele não ficou atento na jogada lá. O Vini, a bola escapou, foi para lá. Já tem um jogador ali do oratório ali, é, machucado, sentindo alguma coisa ali no tornozelo, mas já está de pé, ainda bem que já está de pé, né? E vamos deixar o jogo fluir: oratório 1x0, um placar justo. Valeu aí o nosso amigo Fábio Fabinho ligado com a gente lá em Campinas. Obrigado pelo carinho, meu querido. Tamo junto, tamo junto na transmissão aqui da live pela Faf TV, é o Mapazão Sicred. 2024, um abraço para você que tá ligado com a gente em Campinas, em São Luís do Maranhão, na Bahia, o pessoal do Rio de Janeiro, o pessoal aqui da Zona Norte, também aqui do estado do Amapá, aqui de Macapá, do Jardim Felicidade, o pessoal do Laranjal, do Jari, o pessoal lá do Porto Grande, em todos os municípios, ligado na nossa transmissão. Olha a bobeada, olha o ataque, chega para afastar o perigo ali, o zagueirão da equipe do oratório. Esse é o Vinícius, um dominou lá pra ponta esquerda, dominou, balançou em cima da marcação ali, tentando toque, mas uma vez na jogada mandou para a área, vai passando a cabeçada, afasta de Uomi, hein? Olha linda jogada lá pelo lado do canhão. Olha o Gabriel, Olha o Gabriel que chegou ali com muito perigo. A bola foi embora para o linha de fundo. A bola foi embora ali para a linha de fundo. Tem escanteio para a equipe do São Paulo. Vem pra cobrança ali o Vandinho, camisa número 7. Prepare o, torcedor, o coração aí, torcedor do tricolor. Vem, Vandinho, de canhota, mandou pra área, subiu, Felipe! O Felipe Machado, o goleirão subiu de monecaça, ela foi se perdendo pelo fundo. É outro escanteio. Pressiona o São Paulo. Pressiona o São Paulo. Vem para cobrar lá do lado direito ali o, o Vitinho. Vai ser autorizado para mandar para área. O Vitinho entrou agora há pouco no jogão de bola. O São Paulo pressiona o torcedor. Vem junto, o torcedor vem junto. O David está ligado com a gente ali o o Davidson está ligado com a gente na nossa transmissão. Vem para cobrar ali o Vitinho autorizado mandou para a área passou do Marcos passou a cabeçada defendeu o um goleirão Machado o um Felipe Machado defendeu mas já não estava valendo mais nada Zeca Queca, abro, que, tava pois... marcando uma falta de ataque falta em cima do Abuda mas perdeu uma grande chance ali o oratório mesmo que a falta fosse marcada mas foi uma boa oportunidade que o São Paulo teve de empatar o jogo começou bem a equipe tricolor da Zona Norte com um jogador a mais tem que Procurar de alguma forma, de outro, já encostar no marcador, empatar e quem sabe até virar a partida. É, eu, eu falei ainda há pouco, né, nos no meus comentários, que o oratório tem que procurar jogar pelas pontas, pelos flancos, para tentar abrir a, a zaga do oratório. E dessa vez foi o Vandinho que saiu aqui do lado direito e veio no facão, naquele famoso facão. É, quando tentou, quando ajeitou para finalizar, veio a carga por trás, falta marcada Daí a grande chance, uma grande oportunidade na bola parada. É frontal a meta do goleiro Felipe, a falta a favor da equipe são Paulina. Vem pra cobrar ali o Zé Vitor, camisa número 10. Tem também o Vitinho, pega a na bola ali o Vitinho, mas o Zé Vitor já chamou a responsa pra perna esquerda. Tem Vandinho, quem sabe agora na bola parada? O, o Felipe Machado tá ligado. Quem sabe agora o torcedor do São Paulo vem junto, o torcedor da oratória se segura, vem Vandinho! <laughs>

o Vandinho! Vandinho, camisa 7! Numa cobrança sensacional! Do Vandinho! A bola veio! Vandinho foi de perna canhota, mandou um palácio! E a bola foi no cantinho direito do goleirão Felipe Machado, que quando foi, não achou nada! Tá tudo igual, Zeca! Olha o Vandinho, recebeu a falta, cobrou a infração. E empatou o jogo. Parabéns, Mandinho. Bela cobrança no cantinho, não deu pro Felipe. Tá tudo igual aqui no meio do planeta, Isaac. Tá tudo igual, a galera gostando do resultado o torcedor. Vibrou aqui na arquibancada do estádio Milton de Souza Correio, zerão. um a equipe do São Paulo. O professor Romeu Figueira mexeu com o da galera, hein, Zeca? Pois então, né? O oratório tá com menos um jogador. E o professor Romeu Figueira. É, armou muito bem a equipe na sua volta para o segundo tempo, colocando aqui o Naldinho, o Vandinho, aqui pelo lado direito, abrindo o Vini lá pelo lado esquerdo, com isso abriu a zaga do oratório. E agora tem uma bola, uma falta na bola parada. O Almir tá por ali, prontinho para fazer a cobrança. Vem pra cobrança ali, o Almir, o torcedor do oratório, não acredita. O torcedor do São Paulo colocou uma hashtag. Eu acredito! O torcedor do oratório está preocupado com menos um jogador, o jogo já empatado, comecinho de jogo, começando o segundo tempo. É meu caro, Zeca fez a leitura correta, vem para cobrança ali o Almir, vem de perna esquerda, jogada trabalhada, jogou pra área, passou, subiu o Janiel para afastar o perigo, a bola ficou pipocando para lá, para cá, voltou, tira ali o Felipe Pará, vem de novo ali na complementação da jogada o Janiel, olha vai tentar ligar o contra-ataque, chega o Almir para acabar com a festa. Tem um corpo estendido no chão lá dentro da área, viu, Zeca? Na área do São Paulo. É, isso aí, tem um jogador oratoriano caído lá dentro da grande área. Companheiro vão lá. O seu socorro levou ali na dividida. Tá sentindo, mas enfim, né, O jogo começou assim com a equipe do Oratório. No abafa, foi abafando, foi pra cima. Uma boa jogada ali do Vandinho. Do Vandinho recebeu a falta, né, e cobrou a falta como ainda há pouco aí eu citei, empatando a partida e apareceu a torcida do São Paulo. Quem diria que o São Paulo tem uma torcida que tá ali quietinha no cantinho, menor do que a torcida do oratório, mas que na hora do gol é, vibrou bastante, comemorando bastante o gol do empate da equipe tricolor da Zona Norte. Show de bola, show de bola. Obrigado pra você que tá ligado na nossa transmissão pela FAF TV. Aqui transmitimos todos os jogos do Mapazão Secret. Olha o Zé Vitor, balançou, jogou a bola aqui pro Ronaldo, dominou o lateral direito. Primeira! O Ronaldo mandou de primeira e na bola passou sobre a meta do goleirão Felipe Machado. O professor Romeu Figueira, agora há pouco, tá conversando aqui com o treinador também, Vitor Jaime. Tá no apoio duas férias do comando técnico do futebol mapaense, hein, Zeca? Você então, né? E o oh, camisa 14, o Ronaldo já apareceu. O ala à direita já apareceu. Infiltrado aqui. É na costa do lateral esquerdo da equipe do Lorena, lateral esquerdo da equipe do São Paulo, da equipe do Oratório. Quer dizer, o São Paulo é, agora entendeu que está com, com um jogador a mais e, por isso, vai é, levando ligeira vantagem no domínio da bola, no domínio do jogo, nesse momento. Aqui no estádio Milton de Souza Correia, no meio do planeta. Arremesso lateral para o Ronaldo Cobrar. Cobrou ali o Ronaldo, mandou voltar um pouco mais a cobrança ali a Daniele Bulhosa. E aí o Vandinho está caindo ali no chão. O torcedor vai à loucura. Reclamou demais aqui o torcedor do São Paulo. Tem bola parada que pertence à equipe do São Paulo ali com o Ronaldo para fazer a cobrança do arremesso lateral. A galera ligada aqui com a gente na nossa transmissão. Um forte abraço para você. Curte aí, compartilha, comente siga a nossa página aqui para pra gente fazer todas as transmissões da melhor qualidade para vocês. Obrigado pelo carinho. Tem falta, mais uma falta ali pelo meio, falta em cima do Abuda, do camisa número 9, um dos artilheiros do Amapazão ao lado do Fabinho do Independente. O Abuda e Fabinho são os artilheiros do Amapazão secrede 2024. Sem muita pressa, vem o oratório. Vem ali para cobrar ali com o Léo. Léo Reis é o camisa número 4. Deixa a bola ali no Felipe Machado. O Felipe Machado domina o não, da equipe do Oratório, vai mandar lá pro comando de ataque, afasta o perigo vai subindo ali o Almir, tentou o desvio de cabeça ali, o Ronaldo, a bola vai ficando pro Oratório Recreativo Clube a orca demolidora do bairro de Santa Rita arremessou, não, preferiu dar uma segurada ali o Iorra, agora sim arremessa a bola ali na tentativa com a Buda brigou no meio de um, de dois, afasta o perigo olha o contra-ataque do São Paulo tira ali o Léo, deu bobeira Vitinho, dominou, toca a bola mais atrás, a arbitragem, mandou seguir jogo que segue, jogo que segue Tira o Luan. Agora, nesse exato momento do jogo, aos 11 minutinhos, o São Paulo pressiona, pressiona o oratório que vai respondendo. Tira ali o Luan, afasta o perigo. Tira o Léo Reis. A bola vem aqui pro Abuda. Oiapoque domina, tirou mais uma vez ali o Oiapoque. Ficou pipocando pra lá, pra cá. E a arbitragem pegou uma falta agora do Almir. Falta em cima do Oiapoque. O torcedor, cada marcação da arma da Daniele, vai a loucura aqui no Milton de Souza Correio, zerão, hein, Zeca? Olha, boa jogada ali do zagueiro Ayapóquio, né? Na antecipação. Antecipou duas vezes, na terceira levou o toco ali do Almir, falta marcada. Aí equipe do São Paulo agora é, com essa vantagem de ter um jogador a mais, vai fazendo jus ao resultado do jogo. Tava perdendo, empatou. E tem essa possibilidade, essa condição, sim, até de virar a partida nesse momento. Vai dominando ali pelo meio o, o jogador que é o, o Vitinho. Esse aí, o Zé Vitor. Domina ali o Zé Vitor de novo para o Vitinho. Mais atrás ali com o Felipe Pará. Esse aqui é o Oiapoque. Dominou legal ali o, o Felipe Oiapoque. Jogou a Copa São Paulo pelo Clube do Remo do Pará. Vem de novo ali com o Oratório Recupera. Esse aí é o Ionha. Camisa número não Tocou legal ali o Ionha. Solta. Distribui a jogada errada. Vem ali o Felipe Pará. Inverteu a bola ali para o Vinícius. Subiu de novo para afastar o perigo. Ricardo, autor do gol da equipe. Do Oratório Recreativo Clube. É o segundo tempo do Mapazão Cicrete, aqui na tela da Faf TV. Lá na ponta direita vai o Vitinho, levou legal ali o Vinícius, passou o Vinícius, trabalhou, perdeu a jogada o Vinícius, não tocou e o zagueirão chegou na hora certa para afastar o perigo para a equipe do Oratório Zeca. 13 minutinhos, um a um é o placar do jogo, meu querido. Pois então, né? O São Paulo agora encontrou ali no Vini, no Vinicius, lá pelo lado esquerdo, a válvula de escape. O, o Ronaldo entrou aqui na ala direita, ela vem, ela vem, o São Paulo vem o São Paulo, mandou pra área, a bola vai passando, Vandinho dominou, penteou, tentou colocar Dino, chegou pro Zé Vitor recupera a jogada mandou pro gol, e ela vai para fora, Felipe Pará, mandou um balaço sobre a meta do goleirão Felipe Machado, tem mais o um corpo estendido no chão, Zé Carmo é, o Iapoque, o Iapoc desabou ali, né essa sequência da é é uma sequela daquela jogada anterior quando ele antecipou na, a, a bola e recebeu a carga do adversário ali do Almir agora ele voltou de Zabá, no gramado para receber o atendimento médico. Eu acho que tem que chamar a marca móvel para retirar o jogador para atender para ele fazer o atendimento médico aqui fora. Do campo de jogo para que a partida possa fluir com naturalidade. Show de bola! 14 minutos do segundo tempo. É o Amapazão Cicred, Série A 2024. Vai ter mudança aí na equipe do São Paulo, Zeca. Vai entrar o camisa número 13. Vem aí o Marba. É o Marba, né? O Barba Barba. Ah, é Barba? É. Pensei <laughs> que era o Barba. Vem aí o Barba. Camisa número 13. Vai deixando aí o campo o Oiapoque, entrando portanto o Barba, camisa número 13, já em campo. Vamos pro jogo, sai jogando ali o Felipe Machado. Sentindo o tornozelo lá, o zagueirão Oiapoque. Oiapoque, é, pisou ali, deve ter pisado de mau jeito ali num torrão desses da vida aí. Chega para afastar mais uma vez ali o perigo, o lateral agora sim, o Gabriel tirou ali com seriedade, o Gabriel, camisa número 6, perdeu a jogada, vem Luan. Toca a bola, recupera de novo ali o Ronaldo. Entrou bem no jogo. Bola boa para o Marcos. Vem conduzindo ali o camisa número 9 da equipe do São Paulo. Chega em cima dele, a marcação, a bola vai ficando nas mãos do goleiro Felipe Machado. Felipe já fez a pegada, vai fazer a reposição de bola para a equipe do Oratório. Um a um é o placar do jogo. Olha a bola lançada. Chega o Gabriel. Tá jogando sério agora ali o Gabriel. Tocou a bola no Vinícius, dominou, chegou em cima dele ali, o Ricardo recuperou. Bola no Neverton. Primeira vez que eu tô falando o nome dele no segundo tempo. Lá vem ele. Ele é incisivo. Ele vem para cima. Dominou a bunda por baixo. Chega a marcação e tirou mais uma. Olha o toque de bola ali pro jogador, que é o Almi, distribuiu. Bola lá na ponta direita. Levantou a cabeça. Vai mandar a bola pra área. Chega o zagueirão, que é o Barba para afastar o perigo. A bola vai ficar ali com o jogador que é o Vinícius. Protege o Vinícius. Encostou nele, o Ricardo, tira de novo ali o Barba. Não quis nem saber. De brincadeira, volta a bola no João Vitor, ficou pipocando pra lá, pra cá, coloca no chão, meu garoto. Coloca no chão. Olha o toque. Olha o Luan mandou pro gol, mandou pra fora. O o Abuda vai à loucura porque ele deu a opção. Reveja com a gente o lance. O Luan clareou e o Abuda passava aqui pelo lado direito sozinho, Zeca Rocha. Pois então, né, uma boa jogada no ataque da equipe do Oratório Recreativo. O clube, tudo por, pela falta de atenção do Valtinho. Estava ah, com a bola dominada, o Ronaldo abrindo, ele vacilou e oratório, por muito pouco. Não dá um passinho à frente aqui no placar do jogo. Vem, Janiel, toca a bola ali pro Zé Vitor, é o camisa número 10 da equipe do Oratório. Sempre com ele começa a jogada, fez a inversão lá pro outro lado. Vitinho dominou, escapou dele. Vem ali o Luan, recupera ali o camisa número 8, bota a bola ali pro Neverton, perdeu a jogada. Veio o Barba na recuperação, no pé de ferro, melhor para ele. O Barba ficou com a bola, tocou pro Vitinho, lá vem o tricolor. Vitinho distribui, bola boa ali pro Vandinho, já coloca lá pro Gabriel, domina ali o camisa número 6, mandou pra. A área, passou do Marcos, voltou pra batida. A bola explodiu. Não poste superior, voltou pro Zé Vitor. Pro Vitinho, olha a blitz do tricolor. E o torcedor gostou, hein, Zeca. Olha boa jogada da equipe São Paulina lá pelo lado canhoto. O Vinícius, né, que entrou no jogo, o Vandinho aqui pelo lado direito, juntamente com o Ronaldo. A equipe do São Paulo melhorou bastante, gradativamente, vai crescendo dentro do jogo. Com o um jogador a mais, a vantagem, claro, que é da equipe São Paulina. Nesse momento, o professor Serginho Tanaka colocou em campo o Gabriel com a camisa número 15. Na equipe do oratório, no lugar do Almir, que tava sumidaço do jogo. Tava sumidaço. Olha o Vandinho, olha o Vandinho. Aqui pelo lado direito, dominou o camisa número 7. Vandinho mandou pra área. Vinícius dominou, puxou, tentou o toque. Ricardo pra salvar a jogada ali, o Ricardo. Lá vem contra-ataque da equipe do Oratório. Toca a bola ali pro Neverton. Dominou, fez a inversão aqui pro outro lado, perdeu o Zé Vitor. Toca a bola aqui pra ponta com o jogador, que é o Vandinho. Já domina, Vandinho, vai encarar a marcação ali. O Vandinho deu uma. Uma balançada, vai tentar o cruzamento e ela vai para fora na verdade o Vandini tentou achar o canto superior de, do lado direito do goleirão do goleirão Felipe Machado e ela foi pela linha de fundo para fora, Zeca! Boa, boa jogada do Vandini faltou mais convicção para ele ele ficou na dúvida se chutava, se cruzava chutou ali a bola passou com muito perigo, foi embora pra linha de fundo, mas foi boa a investida da boa investida da equipe São Paulina aqui pelo lado direito. O São Paulo melhorou bastante, consideravelmente, tendo uma vantagem de um elemento a mais no jogo em que vai empatando em um, a um. Tem jogador caído lá no gramado? Ronaldo. O Ronaldo está sentindo ali. É um pa Paulistinho, um tostãozinho. Está sentindo ali o lateral direito, o Ronaldo, que entrou no segundo tempo. O Vitinho entrou bem aí no meio-campo do São Paulo, deu uma consistência e também uma qualidade no passe, né? Essa segunda bola aí, organizou justamente com o Zé Vitor, o camisa número 10, ajudando na organização da sua equipe, né? Zé? Com toda a certeza, né? O... Entrou muito bem, e... bem fazendo um grande jogo, bem distribuindo muito bem a partida. O Vini, o Vinícius, eu chamo o Vini e o Vinícius lá pelo lado esquerdo. Tá faltando o Gabriel encostar mais nele. Encostar mais para. Criar uma jogada com muito mais consistência ali pelo lado esquerdo no ataque São Paulino. Já cobrado arremesso lateral, vem de novo a equipe do Oratório Neverton. Colocou na frente, vai tentar a batida. Defendeu o goleiro Neto! O Neverton puxou para direita e mandou um balaço no contrapé do Neto. E ele jogou para ele de fundo. A bola foi para escanteio. Que defesa, Zeca Rocha! Mas então, oratório. Encontrou uma brecha ali na entrada da área, uma boa finalização para boa defesa do goleirão Neto, né? Que tá fazendo sua estreia na equipe e fez uma excepcional defesa, tem escanteio para a equipe oratoriana. Vem para a cobrança ali o Neverton, camisa número 7 para a equipe para a equipe do oratório, prepare o seu coração, torcedor do oratório. Vem Neverton para cobrar, autorizado. Mandou direto, a bola vai passando. Subiu o Janiel para afastar o perigo, vai complementar a jogada. Tirar ali o Gabriel, tirou lá para frente. Vinícius tentou dominar, vem ligar o contra-ataque, mas não está valendo mais nada. Está marcada uma falta em cima do Vinícius, falta do Ricardo, não deixou a jogada fluir. Matou a jogada, Zeca Rocha. Sim, com certeza, né? Ele fez a falta, fez a carga por trás em cima do Vinícius, falta bem marcada pela Daniela Bulhosa. A equipe São Paulina agora vai tentar articular mais uma boa jogada ali com o Zé Vitor. Já tá lá na ponta esquerda, domina de novo o Gabriel, vai mandar pra área a bola explodiu ali pra cima da marcação arremesso lateral pra equipe do Tricolor da Zona Norte, pro São Paulo do Amapá, domina ali o, o jogador que é o Vitinho toca a bola aqui embaixo pro Felipe parar, distribui a bola pro Ronaldo, Ronaldo camisa número 14, dominou, tocou errado o Ronaldo olha o contra-ataque, Luan dominou, ajeita a bola pro Gabriel chegou de novo o mais uma do Janiel camisa número 4, vai se agigantando ali na defesa da equipe do oratório, vem para o arremesso ali o Iorra pediu apresentação, ninguém se apresenta agora sim, vai apresentar ali o Léo Dias preferiu jogar ali no Abuda, dominou ali o Abuda, tentou o giro ficou com ela, dominou legal, toca a bola aqui na ponta para o Gabriel, lá vem Gabriel, lá vem o oratório aqui pelo lado esquerdo, ajeitou mais uma vez pro Abuda, perdeu a jogada o Abuda, afasta de novo ali o Janiel tirou mais uma, a bola fica ali com Zé Vitor, a jogada, ficou com ela, dominou ali o Vitinho, o Zé Vitor faz o domínio, distribuiu a bola lá pro lado esquerdo com o Gabriel, já coloca lá na ponta esquerda pro jogador que é o Vinícius, domina ali o Vini é o camisa número 22, canetou legal ali o Vinícius, puxou pro meio vai conduzindo, demorou demais ajeita pro Vitinho, ficou sem opção do chute puxou pra canhota, empota um lá pro Gabriel, lá pra ponta esquerda vai mandar pra área, demorou demais de novo o Gabriel, aí o torcedor não perdoa hein Zeca? Demorou de demais o Gabriel, pensou demais é isso aí quem olha, camarão que dorme a onda leva falta marcada agora a vovô da equipe oratoriana o Vinícius entrou dando uma suadeira danada ali fazendo um salseiro danado ali na ala direita da equipe do oratório é show de bola, a galera ligada aqui com a gente nos no nossos municípios aqui do estado do Amapá, a galera do Laranjal do Jari galera de Porto Grande, de Santana a galera de Calço também ligada aqui com a gente. A galera de Tarteiro Galzinho, obrigado pela companhia de Vitória do Jari. Tem gente ligada aqui com a gente. Galera lá no Oiapoque também. Oiapoque, Mazagão, né, Zeca? Também ligada com a gente. Com certeza. Mas dá um abraço lá pra galera lá no Mazagão. Lá pro... Fita e pra Gesi lá na pousada, Cadam. É, show de bola. Vem pra cobrança. Vem pra cobrança ali o Gabriel, tá autorizado. É o Vandinho que tá lá, o camisa número 7. Já fez o gol do jogo ali o Vandinho. Vem ele de novo. Tá ali o. Um... Puxa em puxa pra lá, vem ali pra cobrar. Daniele Bulhosa vai autorizando a jogada ali pro Vandinho, vai ser cobrado. Agora sim, vem ele, Vandinho de perna esquerda, mandou pra área, subiu para afastar o perigo mais uma vez, olha o contra-ataque, a Buda colocou na frente. Não, esse aí é o Neverton, foi embora, ele é danado e passou por baixo. Chegou ali o Zé Vitor, oh, e vai amarelar pro camisa número 10 ali, o Zé Vitor, hein? Olha, eu não vi lá essa coisa toda, não. O Zé Vito foi na bola. O... Vamos ver a jogada? Olha aí. Ele foi primeiro na bola, no carrinho. Mas como foi um carrinho por trás? Ah, foi, foi um carrinho de lado. Ele Ela foi, chegou longe, primeiro né? na bola, né? Você tá vendo aí no replay. E por isso tomou o cartão, ver... cartão amarelo ali. Zé Vito, camisa 10 da equipe São Paulina. E a nossa árbita ali, Daniela Ibulhosa, foi conversar ali com o professor Sérgio Tanaka, uma ali no Sérgio Tanaka, vamos para a cobrança, vem para cobrar ali, vem para cobrar o Gabriel, entrou agora há pouco no jogo ali o Gabriel, camisa número 15, né, da equipe do Oratório, isso, isso, isso. ele mesmo que vem para fazer a cobrança, tá lá na barragem humana. A equipe do Oratório Sente um Bom Momento, o torcedor vem junto. O torcedor ligado com a gente na nossa transmissão, também aqui no estádio Milton de Souza, Correio Zerão, nas arquibancadas do Zerão. Vem pra cobrança ali, o Gabriel autorizado, mandou para a área, a bola vai passando, subiu, afastou, voltou, tentou a batida, travado em cima do lance. Olha o Gabriel, tira de novo na tentativa ali com o Vinícius, colocou na frente ali o Vinícius, segue o zagueirão, mais uma vez ali. Na vem, a jogada invertida aqui pro Abuda. Defendeu o goleirão neto. Já não estava valendo mais nada. E vai ter mais um amarelo ali, viu? Vai ter mais um amarelo ali pro Abuda. Por reclamação, camisa por reclamação. Número, camisa número 9 ali. Estava ah, falando muito ali o capitão e continua falando. Janiel Bulhosa já chamou a atenção dele, já amarelou. E vem o São Paulo, que não tem nada a ver com isso. Vem ali o tricolor, faz o domínio ali. De novo o Felipe Pará. Recomeça a jogada ali com o Zé Vitor. Zé Vitor toca a bola pro Janiel, camisa número 4. Esse aí é o Barba, camisa número 13. Toca a bola ali pro jogador que é Vitinho. Dominou ali o Vitinho, fez inversão de bola. Aqui pro Zé Vitor. É o camisa número 10. É o cabeça pensante. Colocou embaixo, tocou a bola ali pro Vandinho. Tentou escapar. Chega para afastar o perigo ali o Ló a tentativa de novo era com o jogador, que é o Abuda, veio o Janiel, faz o domínio, se atrapalhou, saiu com bola e tudo. A bola bateu ali no Abuda, a arbitragem está pegando o arremesso lateral para a equipe. Pegando o arremesso lateral para a equipe do São Paulo, mas voltou atrás ali com a ajuda do do quarto árbitro, que botou a mãozinha para lá, para lado esquerdo. Estão aí para trabalhar, né? Exatamente. Pra colaborar, para ajudar a árbitra da partida. Né? Foi boa lá, o Salmão. Samuel. Samuel? É, ele mesmo, o quarto hábito do jogo. Samuel Santos. Nosso quarto hábito do jogo. Hábito é, CBF ali, o Samuel. Vem o Janiel. Tirou. Não quis brincar na frente ali da marcação. Tirou mais uma vez. Chegando aos 27 minutos de bola rolando. Um a um do segundo tempo. Movimentadíssimo aqui no Zerão. Não tem mais uma falta, Zeca. Tem mais uma falta, ela poderia ter dado vantagem de bola, né? É, mas, como a equipe do Oratório está com menos um jogador, ela usou toda a sua coerência e preferiu marcar falta falta aqui pelo lado esquerdo no ataque. Da equipe do bairro de Santa Rita. Manda um abraço pra galera do Rio Grande do Sul acompanhando a nossa transmissão, a galera torcendo aí pelo Oratório, a galera torcendo pelo São Paulo, nos quatro cantos do nosso Brasil, ah, os familiares dos atletas também acompanhando. Obrigado pela companhia aí, que tá ligado com a gente aqui pela Faf TV. Vem pra cobrança, vem pra cobrança ali o Neverton, vem pra cobrança ali o Neverton, ele é o camisa número 7 da Pega equipe. Bem na do bola. Pega bem na bola aí. Pega bem na bola, tá lá aquele, aquele puxa e puxa pra lá. Vem o Neverton autorizado, mandou direto, a cabeçada pra fora! A bola passou sobre a meta do goleirão, o Neverton cobrou de perna direita, ela foi passando de todo mundo, desviou, quem tava desviando lá era o Abuda, cara, sempre ele lá incomodando a defesa, Zé É isso aí, o artilheiro é sempre assim, a bola na área e se apresenta e agora numa cabeçada, desviou de cabeça ali, a boa cobrança... Descanteio de do Everton. Olha o São Paulo aí, Vem o São Paulo ali com o Ronaldo. Toca a bola no jogador que é o Felipe Pará. Toca a bola aqui embaixo pro Zé Vito. Ô, oh, Zé Vito! E ó, oh, o que aconteceu com o Zé Tem uma puxadinha ali, aquela chamada cãibra, meu caro. Zé, quando o cara puxa ali no biquinho da chuteira, é cãibra, sem dúvida nenhuma, tá caído lá, tá pedindo auxílio ali do, do goleiro Felipe Machado. Garo, garoto novo play, né? de 15 anos, né? Pequenininho, quantos anos ele tem, o Zé Vitor? Ah, deve ter uns 23 já. Ah, já está já sentindo câmbio, Zé Vito. Já ele vai, vai ter, Ele vai sair, eu acredito, Zé. É, vem, vem aí tempo. o Caio Camisa 20, daqui a pouquinho, mudança no tricolor da Zona Norte. A galera tava pedindo aí o Caio. A galera, a galera tava pedindo na live aí. O Caio, né? e aí tá vindo aí o Caio para Campo. Aí. Atendendo a solicitação do torcedor na live, o professor Romeu Figueira. Vem aí com o camisa 22, Caio, provavelmente no lugar do Zé Vitor, que vai saindo na maca para ser atendido aqui às margens do campo de jogo. Vem para a cobrança ali o Léo Reis, quando vai ter mudança na equipe. São Paulo já vai deixando o campo ali. O Zé Vito saiu de maca, conforme o nosso Zeca Rocha falou. Vai entrar ali o camisa número 20. É o Caio. Tá com um também. Tá tudo igual agora, né? O São Paulo tá também com um a menos nesse momento do jogo. Sai, olha. Olha a bobeada ali do goleirão. Quase deu uma bobeira. Sai jogando de novo ali com o Gabriel. Camisa número 6. A galera na live tá pé da vida com o Gabriel. Olha o toque do Vitinho pro Gabriel. Devolveu. Pro Vitinho. Sai jogando ali, o camisa número 18. Entrou bem no jogo de primeira ali pro Felipe. Felipe Pará pro Vitinho. Mandou lá no ponto futuro. E no ponto futuro não tinha ninguém, Zé Carroça. Não tinha ninguém, absolutamente ninguém. Vitinho até que fez uma boa jogada. Deveria tocar mais a bola. Trabalhar mais a bola. Vem aí o Caio. Camisa número 20 no lugar do Zé Vitor. Camisa número 10 que deixou o campo de jogo sentindo cãibras. É, sentindo cãibras. Tá tirando mais uma vez ali. O, um jogador da equipe Gabriel, da equipe do Oratório, não conseguiu dominar. E arremesso para o Ronaldo cobrar para a equipe do São Paulo. Já cobrou. Felipe Pará. Toca a bola ali para o Vitinho. Camisa do 18 de, de, é o Vitinho. Toca a bola aqui para o Caio. Entrou agora há pouco, tentou o chute. Chega para acabar com a festa de Iorra A bola volta ali para o Felipe Pará. Não conseguiu dominar. Deixa mais atrás ali com o jogador que é o Gabriel. Dominou. Puxa para perna esquerda, que é boa. O Luan já distribui a bola. Chega ali o Janiel. Tira mais um a bola vai ficando com o Vitinho. A de cabeça ali pro Barba. Ligou lá pro Vinícius. Deixa mais atrás ali pro Gabriel. O Gabriel agora tá tocando de primeira pro Vinícius. Que bolão pro Vinícius. Tá no mano a mano. Vem pro X1. Já fechou toda a defesa da equipe do oratório. Vai tentar a batida de longe para fora. Tentou de longe ali o Vini, é o diabo louro da equipe do São Paulo, é o Vinícius camisa 22, hein Zeca? Pois é, o professor Figueira ficou gritando, olha o Gabriel passando, garoto. É, e não. o Vini tentou a finalização, tentou na primeira vez, na primeira ele não conseguiu, na segunda ele finalizou. A bola foi embora a linha de fundo. Tiro de meta já foi cobrado. Foi cobrado, já tá com o Neverton. Foi embora ali o Neverton. Engatou uma quinta. Foi embora ali o Neverton. Lá na ponta direita de ataque da equipe do Oratório. Dominou aí na jogada. Tá com ela ali, o Ricardo. Deu uma balançada pra cima na marcação. Encurtou o um espaço pra cima dele e ganhou um arremesso lateral ali, o Vitinho. Arremesso lateral para a equipe do São Paulo. Já cobrado. Interceptou no meio do caminho. A bola volta ali com o Caio. Toca a bola errada pro Vitinho. Ficou um pé de ganha. Estamos chegando aos 33 minutinhos de bola rolando aqui no Milton de Souza Correia Zerão. Vai ter mais uma mudança aí no oratório, hein? Vem aí o Diogo com a camisa número 18, Diogo com a camisa 18 na camisa na equipe do Oratório Recreativo Clube. É, tem mais, tem uma falta ali. E agora a galera de ali... Queria um cartão pro. Galera chiou, hein? Pro amarelado. A Buda, né? Já tem amarelo. A Daniela de Bulhosa ali ficou na conversa ali com o capitão da equipe do oratório, ali o Abuda, o centroavante. Um dos artilheiros do Mapazão Cicred. Ficou barato, a ficou barato. Ficou Pô. barato. Aceitou mais um amarelo, era menos um jogador da equipe do oratório. Por isso vem que aí que a galera chiou, né, Zeca? Vem aí o camisa 18 na equipe do oratório, vem aí. É o Diogo, daqui a pouquinho no lugar do... do camisa número 20 do Ebert, Igor Ebert. É, tá aí, vai entrar aí. Daqui a pouquinho, é, tá entrando aí o Diogo, camisa número 18. E saiu aí o Igor, que tava meio apagadaço no jogo aí, o Ebert, Igor, camisa número 20 da equipe do oratório. Vai trabalhando ali o Gabriel. Vem ali o camisa número 6 da equipe do São Paulo pelo meio o Vitinho o Vitinho tentou a ligação direta aqui com o Vandinho, deu certo o Vandinho recomeçou mais atrás ali com o Ronaldo vai encarar a marcação, Ronaldo levou o lado contrário, deu um toquezinho por baixo ali o Gabriel, olha a categoria ali do professor Romeu Figueira, já deixa a bola de novo aqui pro jogador que é o Caio acha pro meio, ali o Felipe Pará fez a inversão lá pro lado esquerdo de ataque, Gabriel dominou toca a bola ali no Vinícius, domina ali o Vinícius, rolou pro Felipe Pará, cadencia a jogada, tentou passar, Vandinho não tá valendo mais nada. O Vandinho. Faltava de impedimento. Tá marcado, hein? Falta de atenção, né? Falta de atenção. O jogador tem que ficar mais atento dentro do jogo, dentro do campo de jogo. Se tivesse prestado atenção, ele não teria ficado em impedimento. Olha o oratório aí. Olha o oratório, tirou mais uma ali o Janiel. A bola vai lá pro alto, foi atrás dela de o Neverton, Janiel veio e fez a falta. Tá marcado ali pelo auxiliar número 2, o Igor Corteiro. Tá marcando falta. Vai levar perigo, viu Zeca? Vai levar perigo para a equipe do tricolor. O, o Everton, o, o Neverton é o jogador e a válvula. é aquela válvula que escapa sempre pela direita, e pela esquerda. E agora o Jadiel foi acompanhando a jogada. Ele chegou na frente do Jadiel, que chegou um pouquinho atrasado. Falta marcada, bem marcada. Daí mais uma grande chance da equipe do oratório, a equipe do bairro de Santa Rita. É, vem para cobrança, vem para cobrança ali o Iohan. Não, tá lá o Gabriel para fazer a cobrança. Tá, o Gabriel tá para fazer a cobrança lá de perna esquerda. Entrou no segundo tempo ali, o Gabriel. Tá lá, todo mundo na área. Quem sabe agora o torcedor do oratório vem junto com ele. É o Gabriel, camisa 15, autorizado. Mandou flutuante, a bola vai passando. A cabeçada tirou mais uma vez do sistema defensivo da equipe do São Paulo. Tentava ali o Barba. E a bola não era aí. O Felipe Pará que tava na jogada. E arremesso lateral pra equipe. Do oratório tem um jogador fora de campo. Caiu machucado aqui o jogador Luan. Camisa 8 do oratório. Mas já se levantou, né, Zeca? Bora, Luan. Luan, bate essa poeira. Embora pro jogo, garoto, que nós estamos com menos um jogador. Assim diz o torcedor do oratório aqui na arquibancada. É, camisa número 8, Luan. Vem ali o. O Iorra, pra caprichar e pra galera jogar lá no meio do pagode. Jogou, subiu, afastou mais uma vez. Mandou seguir a arbitragem. Volta a bola com o Iorra. Cadenciou, chegou por baixo. Tirou mais uma vez a marcação. Volta, tentou a batida. Foi travado, a bola vai ficando ali com o Gabriel. Vai ligar o contra-ataque pra equipe do São Paulo. O show é bom aqui no Milton de Souza, Correio Zerão. A Mapazão se de 2024 na tela da FAF TV com você, torcendo aqui pelo oratório, com você também torcendo pelo São Paulo ou pelo empate, você tá ligado aqui com a gente na nossa live, obrigado pelo carinho. Estamos ao vivo, transmitindo o Amapazão Cicred, diretamente aqui do Milton de Souza, Correio Zerão. Vem de novo, vem de novo a equipe do Oratório. Vinha, recupera ali o Barba. Perdeu. Olha o contra-ataque do Oratório. Lá vem o Oratório. Quem sabe agora? Mandou de cobertura. Golaço! Oh, oh, oh. uh. Gola! ah <laughs> uh... Artilheiro! A o artilheiro! A bola perdida ali no meio-campo. A Buda levantou a cabeça, o goleiro saiu, ele mandou, ele mandou caprichosamente de cobertura, sem chance pro goleirão Neto. Olha com a gente no replay: a Buda, a Buda, o artilheiro do Amapazão aprontando, Zeca Rocha! É o quarto gol do Abuda na competição. Numa vacilada na saída de bola da equipe do São Paulo. O goleiro Neto estava fora da área, e o Abuda caprichou na cavadinha, meteu para dentro do coreto, foi pro abraço, foi a torcida e a torcida continua vibrando e gritando o nome do Abuda, o artilheiro. Do Amapazão a paixão governo da Mapá 2024. É Zeca Rocha, que golaço, Zeca! Que golaço do Abuda! Lá vem ele de novo. Tocou a bola aqui pro Neverton. Aqui na ponta esquerda dominou, escapou do Neverton, não conseguiu dominar. A inteligência do jogador que conhece quando ele pegou a bola, ele já levantou a cabeça, já viu que tinha que o goleiro estava adiantado, jogando ali, ó, em linha alta e colocou de cobertura. 2 a 1 é o placar do jogo. 38 minutos, 38 minutos do segundo tempo, Zeca. Olha, o gol saiu na hora certa, né, para a equipe do Oratório. Momento é, crucial do jogo. Já estamos chegando já aos 40 minutos. São Paulo estava muito bem no jogo, com um jogador a mais, estava bem no jogo. Mas o oratório foi lá. O Abuda fez a diferença. O oratório 2 a 1 um. 2 a 1 um, para a equipe do oratório. No contra-ataque, numa bola perdida no meio-campo, com um jogador a mais. E aí o Abuda não tem nada a ver não com isso. Não pode dar essa vacilada, né? Não pode dar vacilada. Pegou a bola ali no setor da minha cancha, distribui. você tentar segurar a bola, você corre o sério risco de perder a bola, porque o adversário lhe cerca tenta interceptar. Foi o que aconteceu com a equipe do São Paulo. E aí o Abuda recebeu livre, o goleiro estava fora da área e caprichou na cobertura, por cobertura fazendo um golaço sensacional ainda vibrando no, no estádio zerão a torcida do oratório torcida do oratório, Rodrigo Rodrigo Passandes assim golaço, a Buda Neres está torcendo aí para a Buda, vem bola parada para a equipe do São Paulo, o torcedor tricolor da Zona Norte ainda acredita no, pelo menos no empate tem um tempinho pela frente, 30 40 minutos agora, 40 minutos do segundo tempo. 2 a 1, vai vencendo o Oratório. Vem Vitinho para cobrança, tem Vinícius. Vai ter mudança daqui a pouco na equipe do Oratório. Vai fechar tudo ali o professor Sérgio Tanaka vai entrar o Léo Japão quando tem batida. A bola explodiu na marcação e vai para escanteio. É escanteio pro tricolor. Pode ser agora, viu Zeca? Pode ser agora, quem sabe agora, né? O São Paulo bem tudo, tentando o gol do empate. Vem aí o camisa número 3, o Léo Japão. Japão, é mais ou menos isso? Na né? é. equipe do Oratório. É na bola parada para São Paulo, quem sabe, primeiro vai haver a mudança, na primeira mudança. Vai sair o artilheiro lá, vai sair o artilheiro. Vai sair o Abuda? É, ele disse que não, ó. Disse que não, depois ele disse, ó, depois... Vai segurar lá o Abuda. Centroavante. Vem pra cobrança. A bola vem tirando pra área. Vai subindo. Afasta o perigo. Quem tava lá era ele mesmo, Abuda, que tava tirando a bola lá pro outro lado. Chegou ali o Marcos. Mandou levantar a arbitragem do jogo. Olha o contra-ataque. Dominou. Esticou a marcação. Voltou a bola mais uma vez. E tira mais ali a equipe do oratório. Lá no comando de ataque não tem ninguém. Tá só o goleirão que é o Neto. Vai. Tem pressa o Neto. Tem pressa o Neto. Isso aí é Vitinho. Faz o domínio ali o Vitinho. A bola tocada pro Caio. Camisa número 20, lá vem o Caio, levantou o braço ali. A arbitragem mandou parar o jogo porque tem um, um corpo estendido no chão. tá caído o jogador do oratório, hein? Pois é, então, né? Tem jogador do oratório caído ali com a mão no rosto. O, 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 o camisa número 3, o Léo, está pronto para entrar, entrar no jogo. É, o camisa número 3, Léo. É, provavelmente ele vem aí no lugar do Reis é que tá caído lá no gramado. Aliás, vai sair o número 9. Saiu a Buda, né? Vai sair o Abuda e tá caído lá o Léo Reis. Zagueiro da equipe do Oratório, o torcedor do Oratório vibrou demais nesse momento do jogo e o Abuda vai sair aplaudido de campo, viu? É saindo aplaudido ali o artilheiro Abuda, bonito gol, fez um golaço sensacional. Jogador que está sendo bem visto, está sendo visto com bons olhos aí por vários clubes do futebol brasileiro. É um bom jogador, é um grande jogador, tem uma visão de jogo espetacular, né? se apresenta muito bem e é artilheiro, não? sempre, com em dias o Abuda, quatro gols, é o artilheiro da competição. Show de bola show de bola aqui no, no Amapazão Sicredi 2024 um bola pra equipe vai dar bola ao chão a árbitra Daniele Bulhosa, quando passamos de 42 minutos, chegando a 43, de bola rolando olha o Vandinho, domina ali o Vandinho puxou pra perna esquerda que é boa, vai mandar direto a bola, explodiu ali pra cima do Johan olha o contra-ataque, esse é Neverton vem colocar aqui pro lado esquerdo Tá sozinho ali o Nevito, vai dar uma segurada. Segurou, pedalou, puxou mais da esquerda, balançou, tirou dois da marcação. Ele é danado, viu? segurou em cima dele mais uma vez ali o Vandinho, tocou no vazio, já fez o giro. A bola tocada aqui pro Luan. Caprichou o Luan, dominou. Vai tentar o um remate, vai levando a jogada. O Marcos encostou nele, recupera a jogada pra equipe do São Paulo. Mas a arbitragem tá pegando uma falta do Marcos de novo, viu? Olha, ele tentou cavar uma falta, acabou fazendo uma falta. Falta marcada, falta para a equipe São Paulino. Aliás, ele tomou a falta e na primeira jogada ele tomou a falta. A professora Andréia Bulhosa deixou a bola, deixou o jogo seguir, mas depois voltou atrás, marcou a infração. Quem sabe pinta agora o terceiro gol do Aratório na bola parada, Isaac. Quem sabe na bola parada vem para cobrar ali o Neverton. Tem também o Gabriel entrou no segundo tempo, entrou bem esse camisa número 15, Gabriel, aí. Numa posse do professor bom, que Serginho, Serginho tinha, Tanaka. Cadê o time bom de bola? Bom de bola, bom de bola. A galera de Campinas ligado com a gente aí, torcendo pelo professor Serginho Tanaka. Vem para cobrar... Tá lá o Gabriel, camisa número 15, tá também ali o camisa número 18 que entrou no segundo tempo, o Diogo, e também tem o Neverton aí. O Zeca Rocha vai ficar de olho aqui. Enquanto os minutos de acréscimo vai dar a árbitra do jogo, a Daniela Bulhosa, muita demora para a cobrança. Agora sim, vai ser autorizado. Vem a cobrança de o Neverton. É o camisa número 7 que vem. Vem ele de perna direita, tentou a batida. Defendeu em dois tempos o goleirão Neto. E já sai jogando. Saiu jogando errado. O Neto ficou pipocando a bola. Volta ali pro Vitinho. Tá um pouco atrapalhada a defesa do São Paulo, hein, Zeca? Pois é, né? Com o passado do tempo a equipe do São Paulo. É, com a saída do Iapoca as águas do São Paulina. Perdeu toda aquela força que ele poderia pelo alto, pelo baixo, por baixo. Mas, enfim, o jogo é bom, o oratório vai se dando bem. Com menos uma, vai vencendo o jogo por dois tentos são. Seis, seis minutos de acréscimo. Deu a árbita do jogo, Daniela Bulhosa. Vem pro jogo, tem tempo. Vandinho clareou, mandou para gol, mandou para fora. Mandou lá em cima do Garden Shop, essa Zeca Rocha. Olha, pegou muito embaixo, ela subiu, foi embora, foi na direção do Garden. Melhor para o goleirão Felipe, que com muita tranquilidade, o garoto lá do Rio de Janeiro vai botar a bola em reposição. A torcida do oratório tranquila, tranquila, acreditando que o placar vai se manter até o final do jogo. Com esse placar, o oratório vai assumindo. A liderança do Amapazão 2024. É, com três jogos aí oratório, por enquanto, três jogos, três vitórias. Lá vem o Neverton, lá vem o camisa número 7 aqui pelo lado esquerdo, de ataque, tentou o toque, veio na recuperação da jogada de o Felipe Pará, vai levando pro lado contrário, a bola vai ficando aqui com o Luan, tentou a batida! Pra fora! O Luanba mandou um balaço. Veja como a bola veio, do jeito que veio. Ele mandou um foguetaço. Essa caiu lá em cima do Sambódromo, Zeca Rocha. Pegou bonito na bola, né? Arriscou de longa distância. Um chute maravilhoso, sensacional. Infelizmente ela foi embora para o Nhaniandú, mas foi um chute bonito ali. Do jogador do oratório. Tirou mais uma vez ali né, o Luan. A torcida vibra. O Luan, né? Bom jogador, esse Luan. É, bom jogador, camisa número 8. Vem pro Arremesso ali o Janiel. Cobrou a bola para o Vinícius, que mudou de lado, vem aqui pro lado direito. O arremesso lateral vai ficar para a equipe do São Paulo, que com esse resultado se afunda cada vez mais na tabela. Lembrando aos torcedores que estão ligados com a gente, esse ano tem rebaixamento, hein? Esse ano tem rebaixamento. O São Paulo vai ficando com três jogos, três derrotas, Zeca Rocha. Nove pontos a, a, na, na, na tabela de classificação. É, na zona de. Do rebaixamento com nove pontos ao contrário, né? <laughs> Podemos dizer assim. <laughs> É a galera da, da Orca Demonidora vai fazer <laughs> a festa. Ao inverso gente. do Oratório, né? Que tem tem três jogos, positivo. tem três vitórias. Três jogos, o Oratório três tem vitórias. três... O São Paulo tem três jogos, três derrotas. Isso aí. Olha a bola ligada ali pro Gabriel. Lá vem Gabriel, camisa 15. Mandou. Que bolão pro Neverton. Vai tentar o um remate. A bola batida. Defendeu o goleirão Neto. Ele fez uma defesa sensacional, Neto. Mandou de braço esquerdo. Ela desviou, ainda foi pela linha de fundo. Tá marcado escanteio. Zeca Rocha. Boa jogada do Gabriel. Que saiu da esquerda lá para a direita. Achou o Everton. O Neverton aqui no lado esquerdo. Finalizou sem ângulo. E o goleiro Neto mandou para o escanteio. Corner. Para a equipe do Oratório que vai vencendo com tranquilidade. Nesse momento é bem tranquilo a equipe do Oratório. Vem pra cobrança ali, o Neverton já cobrou cortina, vai ficar com a posse de bola. Cada minuto que passa é importante. 48, 48 minutos do segundo tempo. Lembrando que a hábitat deu seis minutos de acréscimo. Vai sair jogando a equipe do São Paulo. Tem pressa bola tocada ali pro Gabriel. Dominou o Vitinho. saiu aí, é o camisa 18. Vitinho toca a bola aqui pro Caio. Vai se aproximando ali. O Felipe parar pra recuperar a jogada para equipe do São Paulo, vai ligar lá pro Vandinho, mudou de lado ali o Vandinho, sobe para afastar mais uma vez ali o João Vitor. A bola fica ali com o Gabriel, retorna a jogada ali com o jogador que é o Vitinho, camisa 18 da equipe do São Paulo. Vem trabalhando ali pro Felipe, o Felipe para, bola atravessada aqui pro Ronaldo, escorregou ali o Ronaldo. Que isso, Ronaldo, Que isso, Ronaldo? Luan, tocou a bola de cabeça, a bola fica ali pro Vinícius, vai ganhar o um arremesso lateral o Luan. Camisa 8 da equipe do Oratório Recreativo Clube. Olha a bola trabalhada. Isso aí é o Caio. Toca a bola curtindo aqui, o Ronaldo. Mandou lá a área, a bola vai passando por toda a extensão da área. Tentou o domínio de novo ali, o Janiel, que tá lá na área. O Janiel, agora o camisa número 4, virou centroavante, Zeca. Olha, não tem outra opção. O zagueirão São Paulino abandonou o campo de defesa. Se mandou pro ataque. E o São Paulo vem com tudo para cima. Torcedor do São Paulo deixando já aqui as dependências do estádio Milton de Souza Correio Zerão. Já tá deixando aqui. E o torcedor do oratório já pede o fim do jogo. Olha a cabeçada ali do Janiel que tava lá. E a bola passou à direita do goleirão, Felipe Machado. Cada minuto que passa é importante. Pro oratório vale a liderança do campeonato. Pro São Paulo vale um pontinho aí. Para se sair um pouco mais dessa zona desconfortável que é a zona do rebaixamento. Nós vamos até os 51, né? É, exatamente. Estamos nos últimos no último minuto do jogão de bola. 2x1, um. é o placar do jogo. Obrigado para você que esteve com a gente até agora na nossa transmissão aqui pela FAF TV. Amanhã tem mais. Amanhã, 19 horas, tem o clássico do bairro do trem. Amanhã tem um clássico Tremi, trem e piranga, Olha a bola lançada, chega de novo para afastar o perigo. Mais uma vez, o Ricardo Lateral Direito vem trabalhando a equipe do São Paulo. Esse aí é o Barba, domina de perna esquerda, locou aqui pro Caio, vem se aproximando da jogada ali, o Caio pinteou pra lá, pra cá, vai puxar de esquerda, perdeu a jogada, vem o Luan, o Caio ainda fica com ela, pediu apresentação, tocou lá no ponto futuro, recupera ali o Ricardo para a equipe do Oratório, sem muita pressa, agora a Orca demolidora vai segurando o resultado, já estamos nos últimos minutos, nos últimos segundos, enquanto isso vem ali o Gabriel, puxou para a perna esquerda, vai fazer a inversão, bateu pro gol e ela vai para fora. Pra fora, a orca é a orca demolidora mesmo, hein, Zeca? É, e a torcida faz a festa no meio do planeta? Fim de papo! Aponta pro centro do gramado Daniele Bulhosa e encerra o jogão de bola. 2-2 dois, dois pro oratório. É um para a equipe do São Paulo no placar do jogão de bola aqui no estádio Milton de Souza Correio Zerão. Obrigado, Zeca Rocha. Amanhã tem mais, Zeca. Que maravilha. Olha, parabéns à equipe do Oratório, parabéns à equipe do São Paulo, parabéns ao torcedor. E fica aí o convite para amanhã, a partir das é, 18h45, a FafTV já estará aí né, no ar para grande transmissão. Desse jogaço clássico do futebol mapanense, trem e Ipiranga Clube. Fique com. A Zeca, obrigado, Zeca, pela parceria. Obrigado a todo mundo aqui da nossa técnica. Valeu, Flávio. Ficamos por aqui. Obrigado pra você, torcedor, que teve até, a... até agora com a gente aqui. Muito obrigado. Boa noite.